Ora, boa noite a todos, bem-vindos a mais um Devaneios. Eu sei, vocês estão a dizer, porra, mas agora é só política, pá, é só política. Mas a verdade é que é importante, é importante. Dia 10 de março é um dia importante para todos nós, não só para o Bernardo ou para os outros deputados, para o país inteiro. Portanto, tenho comigo o Bernardo Blanco, vice-presidente e deputado da Iniciativa Liberal. Obrigado, meu caro, pelo convite. Aí está. Sem afetar muito o micro. Exato. Obrigado por teres vindo cá. Agradecer também ao público que tem estado bastante presente nas últimas lives e que é importante e gosto, não é? Nunca pensei que este tema de política fosse tão interessante e que gerasse tanto interesse. É mais isso, exatamente. Bernardo, bem-vindo. Obrigado por teres aceito o convite. Vamos começar. E vamos começar de uma maneira muito interessante, que é, eu não sei se tu estás a ver o mesmo elefante do que eu. Há vários, mas quando... Há vários elefantes. Pá, vamos já tirar então o elefante da sala. Da tua ida à Assembleia. Da minha ida, exatamente. Porque a malta quando nos vê juntos vai pensar, então, mas ainda não falaram do elefante. Vamos falar agora num instante. Olha, quero que tu me digas do teu lado como é que foi, se tiveste muitas repercussões por me teres convidado. E antes de mais, se tiveste algum transtorno, fica o meu pedido de desculpa, não era esse o objetivo, mas também ambos sabemos que aquilo era uma brincadeira e que eu acabo os meus vídeos sempre dessa forma. Mas quero saber, então, do teu lado. Por um lado, teve obviamente um elemento muito positivo, que aliás, o teu vídeo, mas também o do Diogo, mas agora falando obviamente do teu, até porque a iniciativa era nossa. Sim, vocês convidaram-me a mim, não foi ao Diogo. Exato, exato. Isso fica para outra história. Mas os vídeos tinham feedback ótimo, tinham muitas visualizações. Eu acho que foi bom, porque o vídeo é bastante explicativo de como é que funciona a Assembleia, coisa que eu diria que infelizmente não é só a juventude, a maioria das pessoas não faz sequer ideia como é que o sistema funciona e como é que a própria Assembleia funciona, e por isso... acho que teve esse ponto positivo, além de também dar a conhecer o próprio Parlamento e o espaço do Parlamento. Isso aí pareceu-me positivo. Depois, obviamente, que, como tu sabes, abriste o Telejornal nos dias, não foi? Exato. Epá, aquilo foi, o vídeo já tinha saído há 4 ou 5 dias, houve um deputado Deu jeito, não é? Do PS, sim, aquilo foi em pico TAP, houve um deputado do PS... Não, aquilo foi no pico Galamba. Foi do Galamba, sim, mas Galamba tinha a ver com o CIS e com a TAP, e foi um deputado do PS que partilhou aquele excerto e aquilo, não sei se enviaram ou se simplesmente a imprensa viu... Ou então simplesmente eles tiveram uma reunião lá no Parlamento, na Assembleia, e disseram assim, para lá, o que é que nós vamos usar para tapar aqui os olhos a esta não debição do Galamba, não é? Claro. Não, isso politicamente obviamente que lhes deu jeito, do nosso lado e do meu em específico, também já falámos disto logo na altura, fazendo uma retrospectiva, se calhar obviamente dizer aquilo ali e publicar não foi obviamente... a melhor decisão, eu acho que foi do teu lado, eu acho que obviamente foi. Que tu tens uma perspectiva diferente, não é do meu lado, Bernardo, é do lado de pôr a malta a pensar em política, não, pensar em política, óbvio, e os vídeos tinham esse objetivo, é isso, como mas temos que ter noção que um vai para o caralho significou milhares de pessoas ligarem à política que não ligavam. Sim, e portanto é mais importante ter mais pessoas a ligar à política ou meia dúzia de idosos preocupados que estão lá na Assembleia, preocupados por não se dizer a palavra caralho na Assembleia. Sim, sim. Fizemos numa balança, não é? Além disso, há obviamente exatamente uma balança e há uma parte das regras da instituição que também, obviamente, se têm de respeitar. Por outro lado, também gerou muito interesse político. Aliás, eu acho que nunca tinha visto o YouTube a falar tanto de política no geral e até como hoje. Este ano, não é? Obviamente que a campanha e o facto de haver eleições antecipadas também ajuda muito a isso. E eu acho que é positivo, eu tenho visto cada vez mais youtubers e streamers, etc., a convidar pessoas de política, eles próprios também a falar de política e a reagir a debates e entrevistas de política. Eu acho que isso é positivo porque, efetivamente, as pessoas têm de se informar cada vez mais, sobretudo a nossa geração, que também não vê televisão ou vê pouca televisão e por aqui também tem acesso a um contacto, eu diria, mais direto. Isso tem as suas vantagens e as suas desvantagens, mas pelo menos estão-se a interessar por política, coisa que antes não acontecia. Eu acho que no YouTube não se falava de política. Sim, fala-se mais. Não é por minha causa, logicamente, não é por minha causa que agora se fala. Não, não é só por ti, mas há várias pessoas a falar. Há várias pessoas a falar de política, há vários canais agora de política, bastante interessantes. De vários partidos, de apoiantes e militantes de vários partidos. E mesmo sem ser no YouTube, o José Rocha, que é muito amigo do Ant, ele faz streams sobre política. Sim, ele vem cá também. O TG faz reacts a debates e entrevistas de política, e por isso há cada vez mais pessoas. E pá, o que é que ele... Foda-se, só Bernardo. Isto estava a correr tamanho e vais-me falar do TG, meu. Então, meu... Por amor de Deus. Vocês... Isso não faço ideia de relações. Estou a dizer é que há cada vez mais pessoas no YouTube, exato. Quer seja a falar, quer falem política, bem, não é? ou não me façam ideia do que estão a dizer. Pronto. Ok, vamos lá então fazer isso. Há cada vez mais pessoas de diferentes espectros a falar de política, e isso parece-me bem, porque pá, os jovens precisam de se informar e ouvir ideias de vários, pá, de vários espectros políticos. Não sem dúvida, para, sem dúvida. Estamos só aqui a ouvir um lado. Acho que concordamos, sem dúvida, estamos na mesma posição. Eu agora perguntava, dentro do mesmo tema, e para acabarmos este tema do elefante na sala... Tu achas que o teu partido, a Iniciativa Liberal, reagiu da melhor forma? Não achas que podiam ter feito as coisas de outra forma? Porque parece-me a mim que quando deu jeito estava ok, mas quando não deu jeito entraram no politicamente correto. E eu, gostando e sendo certo, uma das pessoas que gosta de Iniciativa Liberal, e as pessoas sabem disso abertamente, não é? Fiquei um bocadinho desiludido e pensei, pá, podiam ter aproveitado isto de outra forma, não é? Podiam ter aproveitado isto e dizer lá... no plenário e dizer, isto é o que as pessoas todas pensam. Eu acho que as reações foram mistas, e também já falámos disto, foi um bocadinho o reflexo do feedback do público, não é? Eu às vezes estou na rua e vem pessoal mais novo falar comigo e falar do vídeo, lembra-se disso, não sei o quê, e isso aí é um feedback mais positivo. Depois há pessoas mais velhas que não gostaram tanto e não acharam tanta piada. E eu acho que dentro do partido foi um bocadinho a mesma coisa, mas sinceramente... Ou seja, o pessoal a ficar partido, o pessoal que gostou e sim, o pessoal que gostou, acho que foi bom, e que foi tipo, isto é bom e dá engagement e chega a mais jovens, que também é o que é preciso, e houve pessoal mais institucional que obviamente não gostou e que leva... Quer dizer, a Assembleia tem aquela postura mais institucional, seriedade, etc, e que não gostou. E por isso houve esse mix de reações. E se eu for agora à sala da Iniciativa Liberal, vou ser bem recebido? Mas vai ser recebido igual, não é? Igual mesmo? Esperemos é não repetir o episódio. Vou-te fazer esta pergunta, que agora é mesmo para encerrar o tema, que acho que é engraçada, que é, se tivesses agora o poder de voltar para trás, sim, fazias isto outra vez ou não? Eu fazia. Imagina, o conceito fazia outra vez, aquela meia hora fazia outra vez, mas acho que aqueles 3 segundos acho que tirávamos. Mas se tirasse aqueles 3 segundos não tinha o impacto que teve. Pá, eu percebi isso, mas também teve outro impacto do outro lado, não é? Claro que para ti não teve. Mas coloca-te obviamente nos nossos pés, digamos assim. E havendo obviamente vários públicos com ideias diferentes, como sempre acontece, e nós também termos de falar e terem atenção às preocupações destes diferentes públicos, obviamente para nós é mais complicado. Daí o politicamente do teu lado eu vi-te, pá, aumentaste imensos seguidores e vendeste as t-shirts e não sei o quê. Exatamente, do teu lado eu percebo que quisesses repetir, não estou a dizer que não, claro. Pá, mas olha, agora dizer, olha, a Costa, eu avisei, já foste. Agora também já não há Costa, por isso. Pois, também já não há Costa, quer dizer, ele não vai voltar. Não pode, mas para ali em princípio não. Vamos ver. Olha, está tirado o elefante já saiu da sala, agora já estamos a falar só os dois, já não temos aqui um third party. Bernardo, és dos deputados mais novos, se não estou em erro, Rita Matias é mais nova e tu deves ser logo a seguir ali. A Patrícia ainda na Iniciativa Liberal e okay. Eu era o rapaz mais novo, entretanto acho que entrou um do PSD que substituiu alguém que saiu. Ok, acho. Pronto. Mas és dos mais novos, tens 26 anos, pelo menos tinhas, já fizeste 27, agora fiz 28 já. Ah, ok, 28. Pronto, já não és assim tão novo, Bernardo. Eu já tenho 28. Já tens 28. De qualquer forma, não deixa de ser muito interessante uma pessoa com 28 anos já estar há alguns anos dentro da política, já estás como vice-presidente, e eu faço-te já a pergunta direta, se ambicionas ser presidente, não é? Se te vais candidatar a Lisboa. Não me vou candidatar agora a nada. Agora estou-me a candidatar a ser deputado outra vez. O Parlamento vai fechar daqui a uma semana. Eu vou ser o número 1 por Lisboa da Iniciativa Liberal e isso obviamente também muito me honra. Coisa diferente é a liderança partidária, que agora está bem entregue, e eu não tenciono sequer com esta idade agora ser presidente. Ainda quero ganhar também mais experiência, ter mais projetos meus e daqui a uns anos talvez. E já que estás a falar no presidente, o teu presidente, é possível ter uma entrevista com ele ou achas que é difícil? Não, eu acho que é possível. O Rui vai se candidatar por Braga, que é o distrito dele, e que é uma decisão corajosa, eu diria, porque normalmente os líderes candidatam-se por Lisboa ou Porto, que é onde os lugares estão garantidos, basicamente, e o Rui Santos de Braga vai concorrer por Braga e por isso tem, obviamente, campanha para fazer não só no país, mas também no distrito, mas certamente terá gosto em vir cá. Olha, e já que estamos a falar de campanha, acho que é um tema aqui muito interessante e muito importante e que vocês têm batido nessa tecla, não é? Que é os círculos eleitorais. Yeah. Há muita malta que não faz ideia do que é que são os círculos eleitorais. Sim, o sistema... Aliás eu desculpa força, só dizer isto antes de passar a batata. Eu se tivesse que dizer uma percentagem, eu acredito que 90% da população não sabe o que é isto. Sim, eu também acho que não. E antes disso há um ponto prévio que é, eu acho que as pessoas nem sabem no que é que estão a votar. Por exemplo, no dia 10 de março, tu chegas ao boletim de voto, estás no teu distrito, votas para os deputados daquele distrito, ok? As pessoas acham que vão votar num primeiro-ministro ou num partido para liderar o governo. Não é nada disso. As pessoas estão a votar em deputados que são eleitos por aquele distrito, por aquele círculo eleitoral. Mais alta a voz do Bernardo, Mariana, por favor. Por aquele círculo eleitoral. E esses deputados, depois tendo sido eleitos nos vários distritos, vão todos para a Assembleia e na Assembleia entendem-se, ou não se entendem, para aprovar governos ou não, neste caso os programas de governo e os orçamentos. Por isso ninguém está a votar num primeiro-ministro, ninguém está a votar numa pessoa para ganhar, tu podes ficar em primeiro e não ganhar nada. Foi o que aconteceu ao Passos Coelho em 2015. Por isso o que eu também tenho dito às pessoas é para votarem naquilo que acreditam e efetivamente no dia a seguir os deputados irão entender-se ou não para dizer, olha, estes aqui eu não quero, estes aqui eu quero nestas condições. E as pessoas, eu falo com muitas pessoas que dizem, não vou votar em vocês, vou votar no PSD, que é para eles ficarem à frente. Mas o ficarem à frente aqui não interessa para nada. Isso não existe. Nós temos uma democracia assente no Parlamento. Certo, por isso é do Parlamento que vêm as maiorias. O Pedro Nuno Santos pode ficar em primeiro e o PSD e a Iniciativa Liberal, ou quem for, juntar-se e formar um governo. Sim, mas não deixa de ter mais peso, e aí não podes negar, não é? Votar num partido que é maior, porque pode ter mais peso não é na escolha, é na decisão final, no que vai acontecer. Mas é isso que eu estou a dizer, não tem. Porque a questão é essa, um deputado do PSD ou um deputado da Iniciativa Liberal, se votarem contra um governo PS, o voto vale a mesma coisa. Percebes o que eu estou a dizer? Vale? Será que vale? Sim, vale. É igual, percebes? Para as contas é igual. Tu só precisas é que haja 115 deputados mais um, que é 50% dos 230 mais um, a dizer... Eu não quero um governo PS. Pronto. E a partir daqui, as pessoas que disseram eu não quero um governo PS têm de se entender. Mas eu gostava ou governos, ou acordos parlamentares, ou falasses da situação eleitoral, dos círculos eleitorais, que é para as pessoas perceberem. A questão depois o que é que acontece? As pessoas exatamente votam no seu distrito. A cada distrito corresponde um conjunto de deputados consoante a população que haja. Lisboa, Porto, etc. têm muitos mais deputados, também têm muito mais população. Efetivamente, o que acontece é que com a distribuição, com a conversão dos votos em mandatos, há uma série de votos que se perdem. Isto é, há votos que não servem para eleger ninguém. Pronto. Ou seja, há votos de pessoas de certas terras... Que vão para o lixo. Mas porquê é que isso acontece? Nas últimas eleições foram mais ou menos 700 mil votos, pronto, que foram para o lixo. 700 mil votos... Ou seja, estamos a dizer que o país, e que o nosso governo, aliás, porque o governo é que gera, não é? Neste caso é a Assembleia até... Pronto, então estamos a dizer que a Assembleia disse 700 mil votos vão para o lixo. Sim, portanto, vai, 700 mil pessoas que estão em casa e que saíram de casa para ir votar no meio de quê? De 4 milhões? Ou 5 milhões? Sim, mais votaram? Ou menos depende. Sim. Portanto, estamos a falar de quase um quinto dos votos foram para o lixo. Mas porquê? Estamos a dizer que quase 15% dos votos foram para o lixo. Então, mas porquê? Yeah. Isto é justo? Nós em dezembro tentámos que ainda fosse a tempo desta eleição... Propusemos o Círculo de Compensação Nacional, como deves ter visto, que é basicamente, nós dizemos, ok, que é como acontece nos Açores. Aliás, isto não é nada de radical, isto já existe nos Açores, é assim que se faz. É adicionar um círculo que se chama de compensação e há uma série de deputados que são eleitos por esse círculo, em vez de serem eleitos por outros. Imagina, tiravas um ou dois a cada círculo e punhas ali naquele Círculo de Compensação Nacional e estes 700 mil votos iam para lá e elegiam os deputados desse círculo, digamos assim, quase, para contarem para alguma coisa. Ou seja, fazendo uma analogia, é quase como num campeonato do mundo, há um terceiro lugar que ainda vai às meias finais, ou aos quartos de final. Sim, não é que pôs esses votos a eleger alguém. Pronto, esses votos que não elegem ninguém vão para este círculo de compensação para eleger alguém. E nós ainda propusemos em dezembro, essencialmente o PS e o PSD votaram contra, o PS um bocado com o argumento de nós até concordamos mais ou menos, mas agora isto é muito em cima, tem de ser para a próxima. Mas efetivamente, eles já tiveram isto em vários programas eleitorais, só que eles nunca mudaram isto. E não mudaram isto por um motivo simples, é, isto não lhes interessa. Porque efetivamente, quando tu juntas estes 700 mil votos desperdiçados, o que acontece é que os partidos mais pequenos, quem não for PS e PSD, ganha deputados e eles perdem deputados, porque estes 700 mil votos são quase todos de partidos pequenos. Certo. Porque imagina, em Braga, vamos dizer, é preciso 20 mil votos para eleger um deputado. Se o teu partido lá tiver 18 mil, esses 18 mil foram para o lixo. Certo. Estás a ver? E é isto o país todo. Então, por exemplo, nós nas últimas tivemos 5%, mas temos 8 deputados. 8 deputados em 230 é 3% e qualquer coisa, não é 5%. Uhum. Percebes? Se fosse 5%, nós teríamos 11,5%, pronto, 12 deputados. Vá. E como eles perdem deputados, pá, eles não mudam a lei. E por isso é que também é mais um argumento que eu também tenho dado em relação a estas coisas do voto útil. Se queres uma mudança aqui, aqui e aqui, e um desses pontos é o sistema eleitoral, que, pá, que hoje em dia é lamentável isto que está a acontecer, vota aqui, vota a Iniciativa Liberal e não estejas a votar, neste caso para pessoas que estavam indecisas entre votar a PSD e a Iniciativa Liberal, não votes PSD porque os gajos não mudam isto. Pronto, e aqui são 700 mil votos e eles não mudam porque ficam com mais deputados e os pequenos com menos. Ok, estavas a falar agora em relação ao PSD, mas a verdade é que nós temos sido geridos pelo PS nos últimos anos e, portanto, se ao contrário do que o Pedro Nuno Santos diz, que é um belo comediante, mas eu gostava de o entrevistar, gostava muito, muito, muito. Acho que era a pessoa que eu mais gostava de entrevistar, na verdade. Mas ele diz que se há partido preparado, sim, é sim. O PS, não é? E estás-te a rir, e com razão, e eu também, e provavelmente as pessoas lá em casa também. Eu acho que como é que alguém tem coragem de, depois do descalabro que tem sido nos últimos anos, ainda dizer que se há um partido que está preparado é o PS, quando o PS é que tem feito... Eu acho que é uma parte muito cultural... Se fosse noutro país era impossível esta pessoa estar-se aqui ainda está Primeiro-Ministro, acho eu. Se fosse noutro país, alguém que... Basta o caso da Alexandra Reis da TAP. Okay. Alguém que aprove uma indemnização ilegal de €500.000, tipo, é impossível estar-se aqui ainda está Primeiro-Ministro, acho eu. Eu vejo noutros países, lá foi na Finlândia, o que é que foi? A mulher pediu o pequeno almoço com o cartão do governo, eram €7 e demitiu-se. E bem, pronto. Ninguém tem que estar a pagar o almoço da gaja, desculpa. Não é? Sim, mas epá, pode ter sido um engano, o que for, não sei a história também, mas a questão é a diferença de padrões, não é? Este senhor, para além dos 3,2 mil milhões na TAP e daquela decisão que eu acho desastrosa, aprovou a indemnização ilegal de €500.000, mas não é só isso, é que durante todo o processo ele mentiu, ele disse que não tinha feito nada. Depois, quando a CEO no Parlamento basicamente denunciou isso, ele veio dizer, espera aí, afinal encontrei aqui uma mensagem e afinal eu sabia disto. Depois foi tudo aquilo da comissão de inquérito. E eu aí também obviamente divulguei várias coisas e há uma surreal que eu gosto sempre de contar, que é a história do despacho. Tipo, nessa altura em que se descobriu que havia essa indemnização tinha sido aprovada e que nós depois viemos a saber que ele sabia e tinha autorizado, eles emitiram um despacho a pedir à TAP que explicasse. Eles que sabiam pediram à TAP, olha, por favor expliquem-nos isto. E depois ainda mais surreal é que o secretário de Estado dele, que era o Hugo Mendes, que também, em nome do Ministério, estava a pedir os esclarecimentos, ajudou a TAP a responder a eles próprios. Ok. Estás a ver? Era a mesma coisa que agora eu mandar uma mensagem para o meu outro telefone do estúdio e depois responder para mim próprio. Então eles mandam para a imprensa, olha, nós pedimos esclarecimentos, nós não sabemos nada, e depois está ele tipo a ajudar a responder, quando eles sabiam tudo e tinham aprovado. Olha, tens que escrever isto e aquilo. Não, e depois uma coisa que me chateia muito é que ele passa, não passa, mas ou pelo menos quer fazer passar, e algumas pessoas convencem-se disso, que ele faz muito e quer fazer muito. Ele teve duas pastas essenciais. A habitação, que, pá, sem querer... Isto aqui pode dizer as neiras à vontade, não é? Mas, pode. Pá, está tudo fodido. É isto, basicamente. E mesmo ele, que é um grande socialista e queria muita habitação pública, etc., não construíram nada. Não construíram nada. Só há casas de papel. Não há mais nada. Aqueles planos todos que eles lançaram, não há nada. Ferrovia, que era outra grande pasta que ele tinha, os comboios, ia ser maravilhoso. Tu tens o grande plano dele, foi o Ferrovia 2020, Há uma série de obras que são importantes, que era suposto ficarem concluídas em 2020. Nós estamos em 2024. Eu lembro-me quando vi os últimos dados, para aí há 9 meses, só havia 15% das obras concluídas. Uma coisa que era suposto estar 100% em 2020. Eu não sei, mas... Estás a ver isto? E depois, deixa-me acabar muito rápido. Desculpa, depois há outro, que é o PNI 2030, que é uma espécie de segundo plano, que nós estamos em 24 e houve, por este andar nós vamos chegar a 2030, podemos marcar já aqui a call para 2030, e não vai estar nada feito. Nada feito, porque eles nem sequer estão a metade do outro. E depois ele vende esta imagem que eu fiz, e eu fiz, não fez nada. Pá, o homem não fez nada. Sabes porquê, Bernardo? Eu não quero ser, atenção, não quero pôr lenha na fogueira, mas vou dizer isto na mesma. Porque se nós pensarmos bem, tu consegues ganhar e corromper e ir buscar dinheiro corrupto, não é, no fundo, de uma obra, e consegues ir buscar muito dinheiro a fazer algo ilegal e a prejudicar o teu país numa obra. Só que essas obras demoram muitos anos. Ou seja, eles para conseguirem ir buscar dinheiro... Atenção, não estou a dizer que eles vão fazer isso, estou a dizer que há sempre a possibilidade de o fazerem, e nós já vimos que no PS isso é uma constante, e várias pessoas acabam por depois não ficar presas, não, há de se saber lá porquê, mas isso acontece muitas vezes. E a verdade é que é muito mais fácil ir buscar dinheiro a estudos de projetos, porque os estudos são pagos e são coisas rápidas, comparadas a uma obra. Há coisas que efetivamente... estão na lei, que atrasam, pá, que é a burocracia, que eu também acabava com eles, porque atrasam tudo, não só para os privados, mas também para o público, certo, quando querem construir. Mas o que eu acho mais fascinante é esta imagem dele passar que fez alguma coisa quando ele não fez nada. Sim, ainda sim. Ontem, meio do discurso, ele estava a dizer só há atrasos nas obras porque há obras. Como já é, pá, pronto, ao menos eu comecei isto. Não é? Pá, mas isto é um nível de incompetência que nós aceitamos. E ele só sabe daquelas duas pastas, não sabe mais nada. Ainda ontem alguém escreveu um discurso muito bom, o discurso estava muito bom, não foi ele, de certeza, alguém escreveu. E depois veio para a televisão e estavam-lhe a fazer uma série de perguntas e até lhe perguntaram sobre justiça e mais não sei o quê. Ele não tem uma ideia. Ele quer ser primeiro-ministro, não consegue responder a nada. Eu acho que é inacreditável. Imagina, comparando os dois, António Costa com todos os seus 1001 defeitos, e eu todos os dias criticava... obviamente o seu governo, epá, dá 1000 a 0 ao Pedro Nuno Santos. Eu fico genuinamente preocupado, porque aquilo é só a ideologia, é uma pessoa que foi subindo no partido desde pequenino, e a ideologia é muito à esquerda, como nós sabemos, não é? Ele sempre foi um bocado a ala bloco de esquerda do PS. Agora está-se a tentar, em termos de discurso, moderar um bocadinho e controlar o que diz, que é para ver se agarra ali algumas pessoas do centro, se as engana. E foi às tardes da Júlia. Foi às tardes da Júlia. Pá, eu não percebo como é que as pessoas se deixam enganar tão facilmente. Mas depois também... Percebes, Bernardo, porque uma pessoa idosa... Claro, e nós falámos disso, e tu até fizeste o vídeo, não é? Com a avó da minha namorada. Com a avó da tua namorada. E agora ficou este vídeo viral. Está agora um vídeo viral também de um senhor a falar, tipo... Mas nós já falámos disto para há um ano, que é... Sim. Nós temos um problema grave no país, que é, há cada vez menos jovens, é um país muito envelhecido, as pessoas estão com cada vez menos dinheiro para ter filhos, não têm filhos, há cada vez menos jovens. Boa parte desses jovens emigra. Por isso nós estamos a ficar um país de velhos, basicamente. Ou seja, e isso eleitoralmente é um grande problema, que é, tu já sabes qual é a conclusão PS, que eu vou chegar. É que essas pessoas votam PS. E não mudam. Ponto. Não mudam. E eu lembro-me de fazer campanha e virem pessoas ter comigo a dizer não, eu vou votar PS porque dão-me mais 20 euros na pensão, não sei o quê, e vocês a direita quer cortar e não sei o quê. E basicamente, como o país está envelhecido, há mais pessoas idosas do que pessoas com jovens, menos de 45 anos. Que se informam mais. E eu aqui já vou dizer jovem com menos de 45 anos, porque quando se olha ali para os dados das sondagens, tu vês que até aos 40, 45... há uma maioria de direita, digamos assim. Uhum. E o PS, a esquerda, tem tipo 40%. O problema é que a seguir, a partir dessa idade, inverte, e as pessoas mais idosas são muito mais do que as pessoas mais novas. E já têm incutidos nela a obrigação de ir votar. Ou seja, os jovens falham muito a ir votar, os velhotes não falham, vão. Eu aí, é possível, eu não tenho dados suficientes para falar disso, por instinto também diria que sim. Mas... Sim, eu estou a falar por instinto, eu não tenho aqui nenhum dado que me diga, pá, isto é literalmente assim, com estas. Não, é que eu também tinha esse instinto, depois saiu um estudo a dizer que os jovens estavam com participações agora maiores, etc. Sim, mas... e acredito que os jovens agora têm participações maiores, mas acho que mesmo assim, sim. Ou os jovens, isto é uma mensagem lá para casa, ou os jovens começam a votar, ou então, infelizmente, e é chato dizer isto, nós vamos ter que esperar que os velhinhos morram para o país mudar. Não, e mais do que votarem, é preciso que convençam os avós. Eu tenho passado essa mensagem, não interessa se é na Iniciativa Liberal, no Chega, no Bloco de Esquerda, pá, no PS, não me interessa. O que no PS não, no PS e Bloco de Esquerda, desculpem, pronto, não consigo dizer. Votem em tudo menos no PS e na esquerda. Votem no que quiserem. Porque há uma coisa muito importante aí, e aquele vídeo que está viral da senhora a dizer os jovens que tratem disto, não sei o quê. Há um problema aí que é complexo, mas vou tentar explicar resumidamente. Hoje em dia, o sistema de pensões, nós temos 30 anos, vamos lá ver se vamos ter alguma pensão sequer, não é? Mas quando tu olhas para as previsões, basicamente... se calhar vamos receber 1/3 do nosso último salário, quando é suposto receber 100%. Tu contribuis, eles guardam lá supostamente. Não é? Que não guardam. Que obviamente não guardam, porque é que para contribuir e eles usam esse dinheiro para pagar os atuais. O problema é que os atuais são muitos e os que estão a pagar são poucos. Somos nós, porque tens cada vez mais pessoas idosas e menos pessoas novas a contribuir. E por isso... eu não quero abrir aqui uma guerra geracional, não é? Mas claro que as pessoas que têm 60 e 70 anos estão preocupadas em receber o seu com a sua pensão. Não estão a pensar, mas eu acho que se calhar com algum afeto dos seus netos podem pensar nisso, que os seus netos, das duas uma, ou emigram e saem do país, isto fica cada vez pior, ou se cá ficarem, não só estão com salários miseráveis, como quando tiverem a idade dos seus avós, não vão receber nem 1/3 da pensão que deveriam receber. Por isto é quase uma espécie, não vou dizer que é um esquema Ponzi, mas é quase uma espécie de esquema Ponzi. Não é espécie, é. Sim, é. E eu digo mais já ou menos. Tu sabes do caso da FTX? Sei. Pronto, para quem não sabe, portanto, foi uma pessoa jovem, tinha 20 e tal anos, criou uma exchange de cripto, onde se podia comprar e vender criptomoedas, não é? Em que ele basicamente foi preso e está agora completamente lixado. Porquê? Porque ele andou a usar dinheiro que não era dele, não é? Para fazer outros investimentos. E eu até me acredito que ele estivesse a fazer isso numa de, pá, vou fazer esses investimentos para fazer crescer a empresa. Sim, e depois voltas a não usar esse dinheiro porque já tens o teu dinheiro para usar nesses investimentos. Eu acredito-me que até possa não ter havido maldade da parte dele e foi para fazer crescer a empresa. Mas porque é que ele foi preso e porque é que aconteceu o que aconteceu? Porque se soube que ele andava a usar dinheiro dos clientes. Portanto, isto acaba por ser um esquema Ponzi quase, não é? E o que o Estado faz, o que os bancos fazem, é exatamente isto. Usam um dinheiro que não é deles, mas quando é para eles e quando lhes interessa, está tudo bem. Porque se fosse ao contrário, se fosse eu agora, ou o Estado emprestar-me dinheiro, eu gastar o dinheiro do Estado e depois não saber se tenho para pagar, já ia preso, não é? Claro. Não, e neste caso, o que eu acho que nós podemos fazer, e que é uma forma de transição, é... além deste pilar que tu tens de contribuição e depois o Estado redistribui, digamos assim... tens basicamente um segundo pilar de capitalização, que é até aqui, até este certo nível do teu salário, há um cap e até aqui, ok, vai para esta contribuição. A partir daqui há um pilar de capitalização. Isto é, tu escolhes um fundo, o que seja, para investires o teu dinheiro. Ok? Eu não estou a dizer agora para irmos para um sistema só com este pilar, estou a dizer como transição, termos um sistema com os 3 pilares, depois há mais um, mas são estes os 2 principais. O que é preciso, exatamente, nós começámos a ter o nosso dinheiro, digamos assim, não é? Em vez de estarmos só a pôr o dinheiro e esse dinheiro ser usado para pagar as pensões atuais e depois chegamos lá não há nada, é preciso também começarmos aqui a capitalizar essa parte. Isto não é nem fácil de vender às pessoas, apesar de muitos outros países terem, não é fácil de vender, também não é fácil de explicar, digamos assim. Mas eu acho que era muito importante, sobretudo para quem é mais novo e se está a contribuir para a segurança social, espera ter alguma coisa no futuro. Tu não achas que faz sentido, principalmente com este problema que estás a falar dos jovens não saberem se vão receber 1/3 das pensões quando deviam receber 100%, ou não fazes ideia do que é que vão receber? Ou seja, as pessoas não sabem. Sim, não achas que faz sentido ser como alguns países em que tu fazes PPR se quiseres ou se não quiseres, ou seja, e não és obrigado. Sim, mas imagina, há vários modelos. O que eu estou a dizer aqui como transição é basicamente um em que uma parte continua como está, digamos assim, e depois a outra parte desse desconto iria exatamente para uma PPR, um fundo, o que for, e depois num modelo a ajustar. E ficas isto como transição, porque isto custa muito dinheiro. Tipo, a realidade, claro, claro. As pensões são... E por isso, eu quando chego às eleições, isto é sempre um leilão eleitoral. E eu rio-me imenso, ainda há 2 semanas, houve... O PSD tinha feito aquela proposta para os mais idosos, que era aumentar... Acho que era para 400 euros lá o mínimo. E depois o Montenegro expressou-se mal, houve uma confusão, mas pronto, Ventura no dia logo a seguir veio exigir uma pensão mínima também de 800 e tal euros, pá, custava 10 mil milhões por ano, era como se houvesse um IRS novo todos os anos. Pedro Nuno Santos agora também quer aumentar as pensões para não sei quando. Pois quer, porque estamos em eleições, não é? Pá, é isso, mas a questão é, eu percebo que, aceito, vá, infelizmente, que toda a gente esteja agora a querer comprar votos, sobretudo dos mais velhos. Mas... Primeiro, é preciso um bocadinho de seriedade, acho eu, na política. E segundo, é preciso perceber que é preciso pensar também nas pensões futuras. Não te dá nojo? Porque quem é que vai estar a pagar isto tudo? Não te dá nojo estar ali com 200 e tal deputados em que a maioria deles olha para o seu umbigo e para o seu partido em vez de olhar para o seu país? Não te dá nojo? Pá, imagina, eu não te consigo dizer também, agora fazendo um bocadinho de quase pedagogia e defesa dos políticos, eu não te consigo dizer se a maioria dos deputados que estão ali são assim, até porque eu não conheço boa parte deles, a maior parte deles, como tu sabes, nem fala no Parlamento, tudo eu bem, não os conheço. O PS tem quantos deputados? O PS tem 120 agora. Pronto, eu se fosse do deputado do PS e se eu visse o meu, o meu presidente a dizer claro, vamos aumentar as pensões agora para 700, 800, quando tu estavas a dizer que era como se fosse um novo IRS e que nós sabemos que é impossível ou irias ter que cortar noutras coisas, se calhar importantes, porque possível é sempre tudo, já se sabe, mas quando isso é literalmente para comprar os votos, isso claro, iria me dar nojo, eu ia dizer, ó meus amigos, eu não quero fazer parte disto. Não quero fazer parte disto. Certo. Portanto, se tu me estás a dizer, não sei se a maioria, 120 são do PS, portanto 120, metade, praticamente, tem que estar ali a dizer que sim. Sim, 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 sim. Ao que o líder deles diz. Mas isso, esse leilão eleitoral... vai de uma ponta à outra, não é? E por isso... Então estás-me a dar razão, vai de uma ponta à outra, estás a ver? Então são quase todos... Estou-te a dar razão, mas simplesmente a frase que tu tinhas usado antes era um bocadinho... É forte, eu sei que é forte. Sim, era um bocadinho mais forte, e há pessoas efetivamente ali que eu nem conheço, por isso não vou estar a fazer juízo de valor sobre isso. Claro que em termos políticos, que é agora é isso que estás a falar, obviamente que sim, não é? E nós também, quando não dizemos certas coisas... Eu sei que não vamos crescer tanto, nem vamos ter tantos votos como se disséssemos, não é? Uhum. Mas isso também é uma escolha de como se está, basicamente. Uhum. Eu sei que também se agora fosse para a televisão, dizer que queria pensões a 800, ou 900, ou 1000, ou que no mínimo tinha de ser igual ao salário mínimo, ou que o salário mínimo vai para 1000 euros, como Pedro Nuno Santos disse ontem, também íamos se calhar ter mais votos. Mas não é também a nossa... Não é essa forma de estar, porque acho que é preciso um bocadinho de competência e de... o mínimo, fazer as contas, digamos assim. Não é? Porque, efetivamente, eu fico genuinamente irritado, sabes? Eu fico genuinamente incomodado. É esta a palavra, incomodado. É que todas as promessas que foram feitas, e muitas delas, eu acho que não têm servido o país para nada, têm um custo muito grande. Não é? O facto de, hoje, praticamente metade da nossa economia é Estado. É Estado. Uhum. E quando tu olhas para o PIB e tens a despesa do Estado, é quase 50%. Obviamente uma coisa que nós também já falámos várias vezes, e tu também como pessoa que emprega outras também sabes, não é? Uhum. Que, quer dizer, uma pessoa tem quase de pagar o dobro do salário líquido, digamos assim. A pessoa leva 1.100, mas a empresa está quase a pagar 2.000 euros para a pessoa levar aqueles 1.100 euros líquidos. E isto efetivamente, em termos de peso do Estado na economia, nos salários, em termos de esforço fiscal para uma economia com salários tão baixos como o nosso, é incomportável. E o tecido empresarial são PMEs, logo. São PMEs, 99% são empresas com 1, 2, 3, 4 pessoas, pequeníssimas. Uhum. É difícil fazê-las crescer. Nós temos pouco capital, temos de atrair de fora, isso também não tem sido feito. E fala-se muito, o Pedro Nuno Santos vai usar de certeza muito isso nos debates, que é a carga fiscal em Portugal está abaixo da média europeia, abaixo da média OCDE, não sei o quê. Isso é verdade. A questão é que o que interessa mesmo é um indicador que o Centeno usava muito, que é o esforço fiscal. E porquê? Porque a carga fiscal não está a medir quanto é que te custa pagar aqueles impostos. Isto é, pagar 500 euros de impostos em Portugal não é o mesmo pagar 500 euros de impostos na Alemanha. Claro. Porque a economia deles é muito maior, porque o salário é muito maior, e por isso a conta que tu tens de fazer... É a mesma coisa que uma pessoa que ganha 1.000 euros por mês ou uma que ganha 10.000 euros irem a um jantar em que gastam 50 euros nesse jantar. Exatamente a mesma coisa. Esforço. Por isso o que tens de ver é o relativo, digamos assim, que é pegar na carga fiscal e ver, ok, mas para a nossa economia, quanto é que isto custa? Não é? E efetivamente, quando tu calculas isso, Portugal, agora não sei se é o quinto ou o sexto país com o maior esforço fiscal, porque nós temos impostos altos, mas depois há países que, como eu gosto, que têm impostos baixos e salários altos, como a Suíça. Depois há países que têm salários altos, mas que também têm impostos altos, como os mais nórdicos. Portugal tem impostos altos e salários baixos. Ok? Por isso é que o esforço fiscal é tão alto. E efetivamente, isso é a nossa principal prioridade, obviamente, que também é a forma mais imediata. Não é só assim que se faz crescer salários, mas é a forma mais imediata de os fazer crescer e também de começar a desenvolver a economia. Ao nível das empresas é exatamente a mesma coisa. Quer dizer, porque é que uma grande empresa, aquelas que pode pagar muito bem e criar milhares de empregos, porque é que há de vir para cá? Imagina, uma grande tecnológica, porque é que há de vir para cá pagar quase a taxa máxima, acho que é 31,5% de IRC, se pode ir para a Irlanda pagar 12%. Uhum. Tipo, não vai. E foi por isso que... Acho que não é preciso ir tão longe. Porque é que tens pessoas portuguesas com muito dinheiro que não têm empresa cá? Sim, não têm empresa cá. Antes de irmos aos de fora, vamos pensar nos de cá, não é? Que as pessoas com realmente muito dinheiro, em portuguesas, não têm o dinheiro cá, te garanto. Sim. E tu sabes disso. Eu sei disso, e isso também é uma coisa muito falada, que é, efetivamente, estes impostos todos afetam sobretudo a classe média e a classe mais baixa, porque quem tem mesmo dinheiro também tem... Já não existe classe média, Bernardo, deixa-me só dizer-te isto. Já lá vamos. Mas quem tem efetivamente muito dinheiro também tem dinheiro suficiente para pagar a empresas, para fazer planeamento fiscal, para sair de Portugal, etc. Enquanto, quer dizer, um cidadão médio não consegue fazer isso. Uhum. E isso, obviamente, é um problema e é uma das nossas principais prioridades. E é mais um motivo, mais uma vez, nós propusemos uma grande descida do IRS, e não foi só o PS que votou contra, o PSD também votou contra. E por isso também é mais um dos argumentos, que é, nós temos de mudar sim, mas temos de mudar mesmo. Percebes o que eu estou a dizer? Não pode ser só uma alternância, tem de ser uma alternativa. E eu, obviamente, acho que o PSD é melhor que o PS, mas eu acho que se for o PSD sozinho não vai fazer muito diferente. Mas não consegue sequer. Não, ok, agora pelos resultados eleitorais, mas mesmo não consegue... Já vamos lá. Sim, já vamos lá, mas mesmo aí tu depois tens sempre duas soluções, não é? Tu tens, por exemplo, durante a geringonça, no fim... Qual delas? A de agora ou a anterior? Não, na anterior, mesmo aí houve dois modelos. No início o Costa assinou um acordo com os dois partidos, era um acordo parlamentar. Na legislatura a seguir, que aquela que caiu a meio, o Costa governou sozinho, e eles aprovavam ou não aprovavam consoante queriam. E depois ainda tens um terceiro governo, que aí felizmente não aconteceu, que é, o governo pode ter vários partidos também. Uhum. Portanto, que é um terceiro modelo. E vamos ver o que é que acontece. Primeiro, é preciso haver uma maioria não socialista, depois do dia 10 logo se vê. Já vamos lá, porque isso esse é um tema que precisamos para aí de 20 minutos para debater isso. Eu, entretanto, esqueci-me de algo que te ia perguntar, mas também não te quis estar a interromper, porque eu de mim já interrompo demais, então tentei não te interromper. Deixa-me fazer-te aqui uma pergunta antes de irmos aí às geringonças e aos resultados eleitorais, não, mas às sondagens eleitorais que temos nesta fase. Deixa-me perguntar-te aqui em relação ao que estavas a falar, desta vossa luta pelas cargas fiscais, não é? E vocês concordam com certeza, e tu concordas, mas... Concordas com o que eu vou dizer agora, mas depois a pergunta vai ser: como é que vocês vão conseguir que haja esta mudança de mentalidade? Que é o facto de e que me incomoda bastante, que é o facto de as pessoas não perceberem, a maior parte das pessoas não percebe que não adianta aumentar o ordenado mínimo, porque se aumentarmos o ordenado mínimo, as pessoas não vão ganhar mais. Elas vão ter o mesmo poder de compra, porque ao aumentar o ordenado mínimo, o que é que acontece? Tudo vai ficar mais caro. E se tudo ficar mais caro, o que é que acontece? Estás basicamente a pressionar a inflação, e ela vai acontecer. Portanto, não adianta nada para as pessoas ganharem mais 100 euros porque no fundo elas vão comprar as mesmas coisas com esses 100 euros. Ou seja, só para a malta que lá em, sim, lá em casa e que não percebe a patabina do assunto, vocês têm que perceber que o vosso salário aumenta, não é quando aumenta literalmente de número. Claro, é quando real, vocês podem comprar mais coisas com o dinheiro que vocês ganham. Não interessa se ganham menos ou mais. Tu até podias ganhar agora menos, mas se pudesses comprar mais coisas era uma maravilha. Aí sim estavas melhor. Não é? Mas as pessoas, na maioria das vezes, e principalmente as idosas, e é esse o problema, não entendem isso. É tudo muito literal, não é? Ah, a pensão sobe 50 euros. Certo, certo, certo. Sim, como é que tu vais, tu e a Iniciativa Liberal e os partidos à direita, fazer com que as pessoas comecem a pensar direito? Há uma parte de mudança de mentalidade escolar e da educação, e ainda no outro dia estava a discutir muito também uma proposta nossa que foi de literacia financeira nas escolas, que também foi chumbada e que também passa por isso. Eu ao início achei que estavas aí para o outro lado, mas o que tu estás a dizer, e que as pessoas, muita gente nem faz ideia, é a diferença entre salário nominal e salário real. Pronto. Nominal é exatamente isso. Ok, tenho aqui mais 100 euros. O real é ajustar àquilo que é a inflação. E depois tu podes fazer comparações com preços constantes e preços correntes, basicamente para ver, ok, o meu poder de compra aumentou ou não. Porque tu até podes ganhar menos e ter mais poder de compra, não é? Se os preços caírem ainda mais do que aquilo que tu perdeste de salário, imagina. Por isso, efetivamente, o que se quer aqui é que, ok, as pessoas ganhem mais, mas ganhem acima da inflação para ganharem poder de compra. Coisa que nestes dois últimos anos, efetivamente, não aconteceu. Apesar de, num sítio ao outro, ter havido pequenos aumentos, a inflação foi sempre muito maior, por isso as pessoas perderam poder de compra, e como o Estado também não baixou os impostos, o Estado, à custa da inflação, arrecadou milhares e milhares de milhões, por isso é que eles agora estão todos com esta coisa das contas certas e não sei o quê, porque foi tudo à custa disto, foi a sacar a conta da inflação. E essa diferenciação é possível. Depois há aqui outra coisa em relação ao salário mínimo, que é, nós hoje temos uma economia de salários mínimos. O nosso salário mínimo está quase encostado ao salário médio. Que vem um pouco naquilo também que estavas a dizer há pouco e que é realmente já não existe, quase. Assustador. É o nosso salário mínimo está quase igual ao salário médio. Está toda a gente a ganhar salários tão baixos, salários líquidos de 900 mil euros, que pá, estamos a ficar com uma economia presa lá em baixo, digamos assim. E o salário mínimo? Há esta coisa muito quase socialista de vocês aumentam, dizem que querem aumentar os salários, mas não votaram a favor de subir o salário mínimo, ou coisas assim. Há países, as pessoas nem sabem, nem têm esta noção. Nos países nórdicos, por exemplo, que são muito sociais-democratas, etc., proteção laboral, nem sequer há salário mínimo. E eles têm salários muito maiores que os nossos, não é? Efetivamente, o que eles fazem lá é concertação social, as empresas, os sindicatos juntam-se e depois também, consoante o setor, acordam ali mínimos sem ser um salário mínimo nacional imposto pelo Estado. Na verdade faz sentido, não é? Sim, faz sentido ser por sindicatos porque... E além da atividade, porque a atividade é óbvia que tem rendimentos diferentes e por isso, se calhar, também devia ter salários mínimos diferentes, digamos assim, não é? Porque um salário mínimo... não é só isso, há trabalhos que são mais pesados do que outros, não é? Claro. Há trabalhos que têm perigo de vida, logo imagina. Um salário mínimo, não é, de uma pessoa que está em risco de fazer o seu trabalho devia ser mais elevado. Imagina, tu sabes que o salário médio da restauração não é igual, sei lá, ao salário médio do médico, por exemplo. Lógico, lógico. Né? Tu sabes disso, não é? E por isso, se o salário médio de uma atividade não é igual, se calhar o mínimo também não devia ser. Não é? Causou aqui algumas distorções económicas, mas isto também é impopular de se dizer. E para além da parte da atividade, tu tens também uma parte territorial. Não é? Por exemplo, na Suíça, com aquela descentralização toda que eles têm dos cantões, eles definem muitas coisas, cada cantão define muita coisa. Uhum. Aqui em Portugal, uma opção seria, por exemplo, aos CCDRs, aos municípios, por exemplo, poderem definir o seu salário mínimo. Imagina, não é a mesma coisa o salário mínimo de Lisboa ou o salário mínimo de Porto Alegre. Não é? Os salários não são iguais, o salário médio não é o mesmo, porque é que o mínimo há de ser igual. Uhum. Até porque quem fica prejudicado são esses distritos do interior. Porque efetivamente poderiam ter um salário um bocadinho mais baixo, de forma também a atrair empresas para lá, em vez de estar tudo a vir para cá, porque uma empresa também pensa, para que é que eu vou fazer para Porto Alegre se posso ir para Lisboa ou para o Porto? Não é? Uhum. E essa diferenciação e essa concorrência... e nós como liberais... Só que é ingrato tu dizes isso, não é? E tu sentes isso. Claro, isto é difícil de dizer e isto explicar. É muito impopular. Meu. Olha que... tu dizes assim, salário mínimo nacional é capaz de não fazer muito sentido. É capaz de fazer mais sentido, se calhar, por atividade ou assim. A pessoa já está tipo, queres acabar com o salário mínimo? Queres ser fascista? Não sei o quê. Certo. Pois eu ainda posso contra-argumentar, mas tu já viste que os nórdicos não têm salário mínimo e têm salários muitas vezes mais altos, mas pronto, mas já estou a ter de me explicar, não é? Isto é tudo contra-intuitivo. E depois já não, há pessoas que já não vão chegar, já não vai chegar a segunda parte da mensagem, claro, já é este gajo quer acabar com o salário mínimo. Exato. Isto é tudo um bocado contra-intuitivo, há muitas coisas do liberalismo que são contra-intuitivas nesse sentido, porque demoram também a explicar. Eu acho que mesmo assim a parte dos impostos a comparar com isto é muito mais fácil, ao comparar com a segurança social ou mesmo na saúde, não é? É fácil eu dizer, não é tão fácil, mas é mais fácil eu dizer a uma pessoa, olha, hoje em dia o sistema é público, o que eu gostava é que, ok, o Estado está a pagar com os teus impostos, mas está a pagar e tu podes escolher se vais àquele hospital público ou aquele hospital privado. Pronto, mais ou menos numa frase ou duas consegui pôr. Agora, estar a falar de segurança social, por exemplo, é muito complicado estar a dar a perspectiva liberal. Mas isto nós também sabemos que, além da parte dos votos, estamos a querer fazer um trabalho cultural e quase de educação. Sim, e como é que o partido sempre foi um projeto cultural muito mais do que simplesmente ter votos. E como é que consegues combater, não é? Um Pedro Nuno Santos a dizer que quer aumentar para 1.000 euros o salário mínimo, em que os idosos vão ficar com os olhos a brilhar, claro. E as pessoas com baixa literacia económica vão ficar a brilhar, né? Mas porque não percebem que depois as coisas aumentam todas e eles vão ficar exatamente iguais. Pronto. E ele é uma pessoa que também fala bem. E certo. E mesmo, mas como é que tu consegues contrariar isto? Não é? Como é que tu consegues dizer algo e explicar às pessoas que isso não vai funcionar, só vai piorar a situação do país, porque vai estar a pôr entraves e custos mais elevados às pequenas empresas, que é o maior tecido empresarial do país, não é? E que vai inflacionar tudo, os preços vão subir todos. Como é que tu consegues explicar isso? Tu consegues, não é? Na verdade. Não demora muito tempo, é difícil. E mesmo... Então como é que tu contrarias o líder do PS dizer uma coisa destas? Tens de desconstruir ali na altura. Obviamente, há uma parte que eu acho que se tem de dizer logo, que é, isso é compra de votos, ok? Isso custa X, consoante a medida, X milhares de milhões. Uhum. Eu quero saber onde é que se vai buscar esse dinheiro. Porque das duas, uma. Ou são ainda mais impostos, o que eu acho que isso aí as pessoas cada vez mais já começam a dizer, já temos o suficiente de impostos, não queremos mais. Ou então quem faz essas propostas, seja de partido for, vai ter de cortar a despesa. Olha, okay? Certo. E eles cortar a despesa... zero, porque eles não querem cortar nada. Podem cortar, mas não é gorda. Não vão cortar nada. Porque é muito difícil. Não é a política deles, é verdade. Não é a política deles. O PSD tentou fazer isso com o Passos Coelho e depois logo a seguir vimos o que aconteceu. Cortar a despesa, que eu acho que é essencial em Portugal, tu vais sempre contra muitos interesses ou em termos eleitorais contra vários grupos, não é? Porque imagina, nós podemos dizer assim... desde 2015, por exemplo, há mais 110 ou assim, 1000 funcionários públicos. 110 mil funcionários públicos num ano são alguns milhares de milhões. Okay? Mas eles agora estarem a reduzir o número de funcionários públicos eleitoralmente é muito difícil. Uhum. Né? Não vão estar a fazer isso. Depois, tudo o que é empresas do Estado, ok, nós temos uma política de privatizações, etc. Eles têm a visão oposta. Né? Eles querem nacionalizar a TAP e a FASEC, agora até se fala dos Correios. Por isso eles também não vão estar a vender nada de empresas do Estado. Por isso, o cortar deles é a gestão corrente, é ali umas coisitas que dá para diminuir despesas, eles não vão cortar nada. Por isso, efetivamente, a menos que seja mais dívida. Mas o PS agora, felizmente, foi a única coisa de jeito do governo, reduziu a dívida. Por isso também não estou a ver a pegar em mais dívida. Por isso não vejo forma de financiamento, mas isto é igual. Nós também criticámos o Ventura por isso. E ele respondeu-nos logo, vocês não querem saber dos velhotes, a dignidade dos velhinhos, etc. E nós também perguntámos, onde é que vais buscar o dinheiro? Uhum. E ele, primeiro, disse, acho que era fundos europeus, que é impossível, os fundos europeus não servem para pagar pensões, servem para reformas estruturais, para investimentos, etc. A segunda já nem sei o que é que foi, que também era algo completamente mirabolante. Por isso a questão é, não há dinheiro, estás a ver, para estes leilões eleitorais. Não há, e por isso, ou os políticos querem mentir às pessoas, porque estamos em eleições, pronto, e é a decisão de cada um, mentir ou não, ou efetivamente vão ter de ir buscar esse dinheiro a algum lado, mas não há dinheiro para ir buscar, porque eles não vão estar a cortar. Certo. Por isso, acho que é a primeira opção. Vão estar 2 meses a mentir às pessoas para ter votos. E já que estamos a falar da compra de votos, vou-te fazer uma pergunta um bocadinho peculiar. Se tivesses o poder de carregar num botão e eliminar, não é eliminar, literalmente, não é? E tirar 3 deputados. Ah, 3 deputados, isso é fácil. E o porquê? Quais eram os 3 deputados que tu tiravas? Ok. Hoje em dia, há dois muito fáceis, porque o Pedro Nuno Santos e o Galamba voltaram para deputados. Certo. Passaram do governo para deputados. Por isso, acho que esses dois são... Iam de sopa logo. São... Pá, tem de ser. Portanto, acho que vou fazer por toda outra forma. Se pudesses fazer uma sopa de cebola, quais eram os deputados que tu mandavas de sopa? Pá, Pedro Nuno Santos e Galamba tem de ser, porque são, acho eu, os rostos da incompetência e da mentira e muito daquilo que eu acho que o PS representa e que é preciso mudar. Pá, e depois... Terceiro. Eu até acho alguma piada a Maria Mortágua, porque os debates são ideológicos e isso também por vezes é importante, mas se me perguntasse, ok, tirar para não influenciar o país, acho que tirava a Maria Mortágua, porque o Bloco de Esquerda hoje tem muito mais influência, a meu ver, que o PCP. Tipo, o PCP está ali, mas... É como se não tivesse. É uma coisa residual, ok, é aquela, tu já conheces a cassete sempre, já sabes o que é que vão dizer... Tem influência em alguns sindicatos, mas eu acho que o Bloco de Esquerda hoje tem muito mais influência na sociedade e até no PS do que o PCP. Por isso, se fossem pessoas... E andam de mão dada, portanto. Sim, agora querem fazer já um acordo com o PS, etc. Por isso, diria esses 3. Olha, e falando de agora do Congresso do PS, que vocês foram convidados, estiveram lá 3 ou 4 pessoas, não foi? Sim. Porquê é que vocês foram? Nós vamos sempre aos congressos de todos os partidos. Mas porquê é que eles não convidaram o Chega? Ah pá, isso não faço ideia, nem sabia, mas isso tens de perguntar ao PS, não é? Certo? Nós vamos sempre aos congressos de todos os partidos. Já que tu estás lá, porquê é que tu não me consegues dar o toque ao Pedro Nuno Santos? Eu adorava, pá. Ias ter com ele, olha, olha, ó Pedro, não queres ir ali ao devaneio do Tiago Paiva? O gajo gostava de falar contigo, meu. Não, mas nós vamos... Pá, achas que ele vinha? Não, pá, não. Não, claro que não. Porquê? É pá, não vinha. Aliás, o Pedro, assim, a estratégia do... Acho eu, é o que me parece também fazer sentido e do que tenho visto, é o Pedro Nuno Santos aparecer o máximo possível na televisão com boa cénica, digamos assim, e com o texto idealmente escrito. E com truques de magia para os velhotes. Sim, isso também, mas com o texto idealmente escrito. Ainda no outro dia tinham convidado os líderes partidários para um debate e depois ele também recusou e depois a partir daí aquilo morreu e por isso eu acho que ele até só vai fazer os debates porque é obrigado por lei a tal. Aliás, ele nem sequer quis fazer o debate com o outro candidato do PS, por isso que eu acho que ele quer é aparecer a imagem dele, terrenos seguros em que as perguntas idealmente não há perguntas, não é? Lês o discurso ou fazes o discurso e está arrumado, porque assim que há uma pergunta tu começas a ver aquilo tudo a patinar. Por isso eu até acho... Pá, eu duvido que os debates lhe vão correr bem. Até porque ele não está... O que é que eu sinto? É que não está preparado. Não é só... Não está preparado também, mas é... Ele não está solto, percebes? Ele é uma pessoa com a sua ideologia bastante mais à esquerda que a maioria do PS. Mas como ele sabe, para ser primeiro-ministro, precisa de parecer um gajo moderado e que te convença ali o centro, etc. Ele não diz tudo o que pensa, não é? E se calhar diz coisas que não pensa... E por isso ele está preso. Agora vamos ver. Precisa de uma massagem. Nos debates... Não, ele está preso... ele está preso conscientemente. Agora, pode ser que nos debates... Quando estás conscientemente, o teu corpo também afeta. Sim, sim, claro. Quando estás estressado, o que é que te acontece às costas? Começas a dar jeitos nas costas, a andar mal? Se calhar o Pedro Nuno Santos tem que ir a umas tailandesas... Eu não o vejo sem ser xenófobo, com a mesma... Eu não o vejo com a mesma energia. São das melhores massagens do mundo, literalmente. Sim, né? Só por isso. Eu já fui à Tailândia e já tive. Eu também. Mas eu não o vejo com a mesma energia, aquela garra que ele tinha, mas acho que é de propósito, percebes? Acho que isso, aquilo faz parte de uma estratégia. Mas isto vinha a propósito. Isto vinha a propósito porque eu te ia perguntar agora, já que estávamos a falar em debates... Se tu não achas que era muito interessante ter os líderes dos partidos à direita numa entrevista, num debate organizado por mim, que estou a pensar organizar. Epá, imagina, eu sei que Isso em termos de agenda vai ser um filme... Por... Não é nada. Não é isso, não é isso. Vai haver muitos debates na televisão. Está bem, mas não há debates no YouTube. Está bem, não estou a dizer que não. E tu acabaste de dizer que estas plataformas são importantes. Claro, e, portanto, mas uma coisa era perguntares-me a mim. Agora tu estavas-me a perguntar se os líderes partidários vinham a um debate. É só isso que eu estou a dizer. Uhum. E eu estou a dizer que até no outro dia, por exemplo, ia haver um, CNN, etc., e que foi por água abaixo. Porque depois é... A questão dos líderes partidários é sempre a mesma. É se um diz que não vai e que vai mandar não sei quem, cai tudo. Porque ninguém... Não, isso não pode ser. Percebes? Não pode ser. Porque depois ninguém quer ir debater. Mas estamos a falar de 3 pessoas. Eu não precisava ter os partidos. A sala todos. Cheia. Precisava ter a sala cheia. Eu precisava do líder do Chega, do líder da IEL e do líder do PSD, que não é bem direita, mas é mais centro, mas que fazia todo sentido. Fazia todo sentido e acho que era muito interessante. Termos público dos 18 aos 40, que é o público que me vê, a poder ter acesso a isso, porque se for na televisão provavelmente não vai ver, estás a ver? Não vai ver. Certo, não vai. E, portanto, era muito importante. Eu sei que do vosso lado vocês iriam alinhar, certeza, do Chega também, o problema aqui seria mais o PSD. Mas uma coisa que eu fiz, sei lá, no último mês, 4 ou 5 debates desses na televisão, daqueles que é as direitas, e por acaso sabes que acho que aquilo não é nada positivo. E explico-me rápido porquê. Porque efetivamente, pelo menos do meu lado, o que eu quero mesmo é que haja uma mudança de governo, um novo ciclo de governação e tiro o PS do poder. Mas tu sabes qual é que é a única forma disso acontecer? Calma, não. Isso depois já lá vamos aos arranjos parlamentares. Certo. Mas o que eu ia dizer é, as pessoas quando estão a ver aquilo em casa, não é? E quando, sei lá, me estão a ver a discutir muito com uma pessoa do PSD... As pessoas estão a pensar, estes gajos nem se entendem. Estes gajos não se entendem. Não percebem, sabes? Que isso é uma discussão saudável. Sim, não, é pá, às vezes há mesmo ideologias, diferenças a fundo, e por isso as discussões são normais. Mas claro que aquilo que nos aproxima neste caso, sei lá, no outro dia estava a discutir com o Paulo Rangel, aquilo que me aproxima do Paulo Rangel é muito mais do que, sei lá, que me aproxima do Pedro Nuno Santos, não é? Claro, mas a pessoa está ali em casa... Ou se calhar o que te aproxima dele é o facto de ambos não gostarem do PS. Certo, por exemplo, é isso, mas as pessoas estão ali em casa a pensar, estes gajos nem se entendem, como é que vão governar alguma coisa, como é que vão mudar alguma coisa, não é? Certo. E por isso, da televisão, aliás, eu fui a semana passada à CNN e foi um debate que, além da Iniciativa Liberal do Chega do PSD, já tinha o PS e o PCP. E eu fiquei, finalmente... Posso debater também com alguém do PS, porque acho que nunca aceitam. Acho que aquilo não estava a ser muito positivo e acho que assim é melhor, porque assim as principais críticas que eu tenho é para quem está no governo, não é? E por isso gosto de ir a um debate e que esteja lá alguém que representa o governo. Eu vou fazer isso acontecer. Pensa nisso. Não, eu já pensei. Eu vou fazer isso, já disse isso até publicamente no Instagram e o pessoal todo disse que queria. Claro. Não tens noção, o pessoal todo mesmo a querer. As pessoas querem ver os líderes mais à direita juntos e a ter uma discussão saudável. Estás a ver? Acho que seria muito importante, principalmente para o público mais jovem, e trazermos o público mais jovem para votar, que é mais importante do que muitas coisas que são debatidas e mais importante do que irem a uma CNN que vão todas as semanas. Literalmente, não estou a tirar credibilidade a nenhum canal, estou a dizer que é mais importante haver um acontecimento destes no YouTube do que propriamente na televisão, que é uma coisa semanal, quase. Não é semanal haver debates, mas sim, os partidos estão sempre lá, etc. Então, olha, vamos entrar aqui na parte das sondagens, e tu estavas a falar, e eu agora não tenho como não te dizer isto, porque tu, como o Bernardo e como vice-presidente da Iniciativa Liberal, dizes que queres mudança, não é? E que queres que o PS não governe. Mas tu sabes que a única forma disto acontecer é o PSD coligar com o Chega e convosco. Ou até só com o Chega. É a única forma. A questão aqui é, vocês são os primeiros a dizer, nós não vamos coligar com o Chega. Há 3 opções. Era aquilo que eu estava a dizer há bocado e eu acho que isso é relevante. Há uma opção que é, há um governo de vários partidos, seja 2 ou seja 3. Certo. Há uma outra opção que são acordos parlamentares. Há um partido no governo, ou até eventualmente há 2 no governo, e assinam um acordo parlamentar que não vai acontecer com os outros. Há uma terceira opção que é, há um partido que diz, eu vou governar, vocês se quiserem votam em mim, se quiserem dou o governo àqueles. Okay? Eu acho que isto está tudo em cima da mesa. E a terceira opção, provavelmente até... Não está em cima da mesa, porque o Chega não vai dizer que não. Mas deixa-me só terminar. A terceira opção, seguindo até aquilo que António Costa fez, para o PSD tem muitas vantagens, que é o PSD vai sozinho, praticamente toma as políticas que quiser, não tem problemas a negociar com os outros partidos, e efetivamente, claro que obviamente ajusta uma coisa à outra, não estou a dizer que não, mas efetivamente, se os outros partidos quiserem mandar aquilo abaixo, a responsabilidade é deles, e tem de haver novas eleições. E normalmente, estatisticamente, digamos assim, quando isto acontece, são sempre esses partidos que são punidos eleitoralmente, porque as pessoas não gostam disso, as pessoas não gostam de ver estes gajos mandaram o governo abaixo. Uhum. Estás a ver? Mariana, desliga só o ar-condicionado, por favor. E por isso, efetivamente, aliás, na outra eleição, quando o Bloco e o PCP mandaram o governo abaixo na prática, perderam metade dos votos que tinham. E aquelas pessoas depois votaram PS. E aqui pode-se dar esse caso. Também se pode dar o caso do PSD convidar ou Chega, ou a Iniciativa Liberal, um deles, e dizer, olha, querem fazer... aos dois, acho impossível acontecer. Mas porquê? Epá, por dois motivos. O primeiro é porque há mesmo uma discordância, eu diria, ideológica entre o PSD e o Chega, não sei, mas pelo menos no nosso caso, nós e o Chega. E o PSD e o Chega também, sim. É igual. Sim, também diria que sim. A questão é, nós temos uma coisa em comum, que é queremos tirar o PS do poder. Boa. Ok? Já começa bem. Isso é uma coisa em comum. Coisa diferente é dizer, nós temos de nos juntar para fazer um governo. Não temos. Percebes? Porque não tens? Então como é que vai ser? Não, porque há cenários de governação, é isso que eu estou a dizer. Há cenários de governação e tu não precisas te juntar com ninguém. O PS aprovou orçamentos e nunca teve... O Bloco e o PCP nunca tiveram num governo do PS. Mas... O Chega já disse que não vai aceitar isso. Pronto. E o PSD sem o Chega não consegue ter governo. O Chega já disse que não vai aceitar isso. Tiago, o que eu estou a dizer é que o Chega, ao dizer isso, se na prática fizesse isso, a mensagem que estava a dar ao país é eles não nos deram aqui o tacho no governo, nós mandámos o governo abaixo. Agora vão a eleições, o PS pode voltar para o governo, a culpa foi nossa. E obviamente que o Chega tem medo que isso aconteça, porque na prática, se isso acontecer... Não é só isso, Bernardo. Há uma grande hipótese... Eu não estou a defender o Chega, mas vamos lá ver. Não é defender, eu estou só a dizer, há um risco eleitoral também... de perder os votos. Sim, mas repare, eles também não querem sentirem que são a pessoa, o partido que está a ser só aproveitado, querem os votos deles, mas depois na hora da verdade não vão servir para nada. Não, mas isso, Tiago, isso depois depende. O Bloco e o PCP não estavam no governo, mas apresentaram várias propostas que depois foram aprovadas, mas não estavam no governo a governar. Tudo bem, certo, não é? Mas não estás a falar de um partido com a força que eles têm. Estamos a falar de percentagens muito pequeninas. Não, a percentagem que o Bloco e o PCP tinham na altura juntos era capaz de ser maior até... É praticamente igual à que o Chega tem agora. Por isso a questão não é uma questão de força. É que simplesmente... Qual é que o Chega tem agora? Não sei, 15, 16, não faço ideia, mas já estou a dizer... O que vai ser eu não faço ideia. Estou a dizer valores de sondagem. Certo. Isso não é mais do que o PC e o Bloco tinham juntos, não é? A questão é que o PC e o Bloco nunca disseram publicamente que queriam ir para o governo. Não é? E o Ventura está desde o início a dizer que quer ir para o governo. Por isso é que também faz esse... Não sabemos se é bluff ou não, mas diz isso. Efetivamente, eu acho que ele também deve estar com muito receio. Porque das duas uma, ou depois, se o PSD ou o PSD Iniciativa Liberal, o que for na altura, consoante os resultados, não o puserem no governo, se ele mandar o governo abaixo... Eleitoralmente ele vai ser punido e ele sabe disso. Há muitas pessoas que agora vão votar por protesto. Há muitas pessoas que agora vão votar por protesto, querem abanar isto, não sei o quê, certo, blá blá. Certo. Se depois ele fizer aquilo que muitos o acusam, que é basicamente não ser confiável, ser instável, etc., e mandar aquilo abaixo, vai haver uma boa parte dessas pessoas que vão dizer: ok, pronto, já protestei uma vez, agora deixa-me votar aqui. Mas a questão é que o PSD e a Iniciativa Liberal não vai chegar para formar governo. Para formar governo pode chegar. A única coisa que é preciso, e isto também é difícil de explicar, mas a única coisa que é preciso é que haja 115 deputados mais um que aprovem os orçamentos. No governo até pode estar só um partido. Certo, certo. O que é preciso é que depois haja 116 deputados a aprovar os orçamentos. Até se pode dar o caso do governo ser PSD, ponto, e a Iniciativa Liberal e o Chega... Mas o PSD não vai ter votos o PS vai ficar com mais votos que o PSD, quase. Mas tu não precisas de ficar em primeiro para ganhar. É... Certo, mas o PS tem a geringonça. O PS tem a geringonça, ok. Mas se a geringonça não tiver 115 deputados, não interessa a geringonça para nada. Interessa que há uma maioria de deputados à direita que não vai aprovar aquele governo. Certo. Estás a perceber? E por isso é que muito provavelmente pode haver uma segunda ronda. Pode haver uma nova eleição. Certo. Mas efetivamente eu acho que só haverá se o Chega mandar o governo abaixo. Porque depois na prática é negociação. Eu nem estou a dizer que nós vamos para o governo ou não vamos. Eu acho que nós nem temos muita intenção de ir. Importa-nos mais que haja uma série de reformas que nós consigamos que sejam implementadas. Uhum. A questão é, o PSD até pode ficar em segundo. Foi o que aconteceu com o Costa, ficar em segundo. Sim, sim, sim. E estarem a mas negociar os orçamentos com a Iniciativa Liberal e com o Chega, pá, não sei. Depois isso é a opção do PSD, não sei. E aprová-los. A geringonça, desde que não tenha, a geringonça de esquerda, desde que não tenha os 115 deputados, tudo é possível. Há uma série de opções. Mas porquê é que não há uma geringonça de direita? Mas uma geringonça em que sentido? É isso que eu estou a perguntar. Porque se for uma geringonça de... Não, uma geringonça não é das que estás a falar agora, uma geringonça... Porque a segunda geringonça do Costa foi isto, foi o Costa governava e os outros votavam se quisessem, se não votavam não quisessem. Certo, mas com divisão de deputados? Não, mas não é com divisão de deputados, como assim? Ou seja, portanto, porque é que não há uma união, pronto, vou-lhe chamar assim, em vez de chamar a gente... Isso é, estás a dizer mesmo um acordo escrito todos juntos. Um acordo de os três partidos mais à direita, vou-lhe chamar assim, fazerem um acordo em que... Vocês sabem que se fizessem esse acordo, iriam governar, garantidamente. Certo. Garantidamente, eu acho, as sondagens não mentem. Eu acho que não é possível. Não, eu posso falar por mim, depois tentar imaginar o que é que o Chega e o que é que o PSD acham um do outro. No nosso caso, não é possível, ideologicamente, fazer um acordo com um partido que tem uma visão coletivista da sociedade, enquanto nós temos uma visão mais individualista da sociedade. Um partido que, como estávamos a falar há bocado, pá, diz muita coisa simplesmente para ter votos, e aquilo das pensões é um exemplo, quando nós temos uma visão totalmente oposta a isso. Pá, eu lembro-me de um exemplo, ainda estava eu como assessor do Coutrinho, em que o Chega votou em 12 horas, houve 3 votações sobre o mesmo tema, a mesma proposta do novo banco, e o Chega votou de 3 formas diferentes, consoante aquilo que era a percepção social. Ele a primeira vez votou correto, era para cumprir o contrato, depois votou a abstenção de manhã e depois, à hora do almoço do dia a seguir, virou o voto. Estás a ver? Uhum. Ah, isto não é um partido confiável. Isto é um partido que faz aquilo que, consoante os dados e a percepção pública, ele acha que lhe dá mais votos. Ah, e nós não podemos confiar nisso. E depois é um nível também de impreparação que eu acho que é muito grande. Eu não adorei dei este exemplo também num debate e o Frazão, que é um deputado do Chega, que algumas coisas até concordo com ele ficou muito irritado, mas é verdade. O Chega tem aquele discurso todo da justiça, das penas, etc. Estavam a fazer um projeto de lei para mexer nas penas. Aí fizeram aquilo tão mal que dos 14 aos 18 anos a pedofilia ficava descriminalizada. Dos 14 aos 18 anos a pedofilia passava a ser legal. Isso não era a intenção deles, claro. Mas a questão é que é um nível de impreparação e de competência tão grande. Eu percebo o protesto das pessoas, percebo a angústia das pessoas, mas o protesto só por si não vai chegar, meu. É preciso soluções e é preciso competência para resolver os problemas das pessoas. E eu sei que efetivamente agora as pessoas estão chateadas com isto tudo, meu. É um governo que há 75.000 euros dentro de livros, é toda esta bandalheira, eu percebo isso. Mas efetivamente isso depois não lhes vai resolver o dia-a-dia das vidas. Agora, se o Chega e nós votarmos a favor do mesmo orçamento, não tenho problema nenhum com isso, cada um está a votar como quer. Outra coisa diferente é estarmos aqui a fazer um acordo dos dois, a dizer vamos fazer isto e isto juntos e governar assim e assim. Acho que não há, é que nem sequer há necessidade, como eu estava a explicar, porque há múltiplas opções parlamentares. E depois, entre eles, eu acho sinceramente muito difícil. Mas deixa-me só acabar isto, é muito rápido, que é impossível o Chega... E o Chega é o André Ventura, é isto. O André Ventura, se amanhã se criasse outro partido chamado Ventura, toda a gente ia votar num partido chamado Ventura. Não há Chega. Aquilo é... isso eu não consigo concordar. É, acho que eles têm já uma Rita Matias, um Bruno Nunes. Está bem. Se ele amanhã criasse um partido, achas que alguém ia votar no Chega ou que ia votar no André Ventura? Mas percebo o que tu dizes. Percebes o que eu estou a dizer? Tipo, Iniciativa Liberal, para o bem e para o mal, já teve 4 presidentes. Ventura, se amanhã criasse outro partido, sim, mas as pessoas votavam nele. Força com a saída do Cotinho. Claro, mas eu estou a dizer, para o bem e para o mal, mas percebes só o que eu estou a dizer, que é o partido é um conjunto de ideias e de soluções, não é uma pessoa. O Ventura, se criasse outro partido, toda a gente vota no Chega e ia votar no Ventura. E a questão aí, que eu agora perdi o ponto, mas que tinha a ver com... ora, portanto, estávamos a falar, agora também me perdi. Não, mas não interessa. Basicamente, é obviamente o partido de uma pessoa só, e isso sim, também... já te lembras, estávamos a falar, tu estavas a falar, a dizer que nunca... Não, eu estava a falar da parte da competência, e o que eu estava a dizer é um partido de uma pessoa, eu entretanto já me lembrei, é um partido de uma pessoa só, que nos últimos anos teve uma postura muito agressiva em relação ao PSD. Ok? E quando eu estou a dizer agressiva, é mesmo, até mesmo na Assembleia, é adjetivos de... Ok? Sim, mas por isso, é impossível... Não vamos por aí porque também... Não, o que eu estou a dizer é impossível tu dizeres a alguém, não é? Somos nós os dois. E eu digo, Tiago, tu és uma grande merda. Uhum. Mas olha, eu quero fazer governo contigo. A pessoa que está desse lado, o Tiago, depois de eu ter dito, tu és uma grande merda, obviamente não queres fazer nada comigo. Eu percebo o que estás a dizer, mas lá está. E se estás a pensar em ti, não estás a pensar no país. Porque se for melhor para o país, fazer não precisas, comigo, porque... mesmo que o gajo diga que eu era uma merda, eu ia fazer. Não precisas, porque se tu fazes o Montenegro, o que tens de fazer é apresentas as tuas propostas e o Chega, se quiser votar a favor, vota. Se quiser votar contra, manda ao governo abaixo e é a responsabilidade dele. E eu também acho que é preciso um bocadinho de seriedade e coerência, não é? Não se pode andar dia sim, dia não a difamar os outros partidos e as outras pessoas e depois dizer, mas por favor deem-me a mão que eu quero fazer governo com vocês. Vocês são... Chega a ficar-se em segundo lugar. Não, mas houve o discurso de vocês põem linhas vermelhas e põem-nos à parte, etc. Vocês todos os dias estão a dizer mal de nós, ok? Não podem estar, não podem estar às segundas, quartas e sextas a dizer mal de nós e depois à terça e quinta a dizer por favor, deixem-me vamos dar a mão os três. Ok. Mas isto é já mais uma questão, não é tanto ideológica, é mais uma questão quase de princípio pessoal, não é? Okay. Mas pronto, efetivamente, estavas a dizer, se o Chega ficasse à frente do PSD, acho que a conversa poderia ser diferente, mas isso é consoante os resultados eleitorais, pá, certo. Não... Sim, mas isso o que tivemos a falar também foi consoante os resultados, não é? Portanto, sim, mas... Imagina, acho que Ventura pode fazer tweets a dizer isso, etc., mas parece-me... Muito difícil. Parece-me irrealista, não é? Eu não sigo o Ventura no Twitter. Eu nunca estou no Twitter. Eu nunca estou no Twitter. Eu sigo o Ventura no Instagram e sigo outros líderes também partidários. Tweets, o que for. Mas eu não vou ao Twitter. Portanto, nem sabia que ele tinha publicado isso. Sim. Mas é uma possibilidade, não é? E com essa possibilidade já sabemos que é mais difícil. Acho muito... Improvável. Sim. Não vou dizer impossível, mas acho muito improvável. Uhum. Impossível, nunca se sabe. Amanhã pode estourar um caso qualquer do Montenegro que fez uma ilegalidade qualquer e pronto. Muda tudo. Mas... Vocês, da Iniciativa Liberal, só fariam um acordo com o Chega se fosse a única hipótese do governo do PS não governar. Nós não vamos fazer acordo nenhum com o Chega, nem com partido nenhum. A única hipótese daqueles partidos todos com quem podemos assinar algum acordo é o PSD. O resto é muito simples, é o governo, seja quem for, apresenta um orçamento. Até pode ser um governo, um PSD, Chega, imagina. Uhum. E nós, consoante o orçamento, analisamos se aquilo tem as propostas que nós consideramos boas para o país e votamos a favor ou não. Certo. Em teoria, não vai acontecer, óbvio, não é? Mas em teoria até podias ter um governo do Partido Socialista que virava completamente economicamente à direita e apresentava um orçamento liberal. E era mais liberal que o PSD e era melhor que o governo do PSD, etc. Claro que isso não vai acontecer, mas percebes o que eu estou a dizer, não é? Uhum. Eu quero é que as reformas sejam aplicadas. Agora, as siglazinhas dos partidos interessam-me menos. E por isso, só dia 10 de março também é que vamos saber, não é? Podemos estar aqui a especular muito, mas... Claro, sim, isto é o X, não é? Já se sabe. Claro que tem piada e nós gostamos de fazer este jogo, vou-lhe chamar assim. E a verdade é que eu acho que no dia 10 eu acho que vai ser um dia muito empolgante. Eu agora que estou há 2 anos mais atento à política e a consumir mais política, acho que nunca vou... Eu acho que agora está mesmo completamente incerto. Pode haver uma maioria socialista, incluindo o PC e o Bloco, pode haver uma maioria não socialista, está mesmo muito incerto. E os debates acho que também vão influenciar... Alguma gente. Os debates, acho eu, não costumam ser assim tão importantes como vão ser desta vez. Porque, efetivamente, Pedro Nuno Santos é um líder novo, o Montenegro também é um líder novo, não foi ainda a eleições. O Rui também é um líder novo, Mortágua também é uma líder nova. Na prática, só o Ventura é que está a repetir a eleição passada. O Raimundo do PCP também é. Pronto, depois tens os dois mais pequenitos. mas dos partidos com mais de um deputado, só o André Ventura que é um líder da eleição anterior, o resto é tudo líderes novos. Por acaso, eu quando estavas a dizer, pá, eu nunca vou coligar com o Chega, e mesmo com o PSD, só se, mesmo em último caso... Eu, por causa das visões e dos ideais que têm diferentes... Não é por isso, não é só por isso. A questão é que tudo tem que ver com o teu conceito de coligar, não é? Se o teu coligar é irem para o governo, ok, nós com o PSD, se houver entendimentos para isso, nós vamos para o governo os dois. Mas é possível, no Parlamento, e se isso acontecer, a esquerda toda vai dizer que estamos coligados todos. Se houver um governo do PSD ou do PSD e do Chega, o que seja, e a Iniciativa Liberal votar a favor dos orçamentos, a política, no geral, o que as pessoas vão dizer é que há uma geringonça de direita. Haja acordos ou não haja acordos, percebes? Uhum. Por isso as pessoas vão dizendo a mesma que tu estás coligado. Uhum. Por isso isto vai ser mais uma questão de semântica, percebes o que eu estou a dizer? Uhum. Tipo, nos Açores, o orçamento, o PSD formou o governo e assinou um acordo com a IEL e um acordo com o Chega. Ok? E os orçamentos passaram até ao último ano porque a IEL e o Chega aprovaram os orçamentos. Pronto. E se calhar, para ti, nesse conceito, nós estávamos coligados ali. Percebes o que eu estou a dizer? Percebo. Para ti, estávamos coligados ali? Ou não? Não, eu para mim... Havia um governo PSD nos Açores e a IEL e o Chega aprovavam os orçamentos deles. Isso é uma coligação ou não? Não, mas espera, deixa-me dizer isto. Eu para mim, e isto é a minha opinião pessoal, não costumo dizer assim tanto, mas eu para mim... E eu gostava de ver um governo com PSD, Chega e IEL. Eu gostava. Certo, mas eu gostava e explico-te muito rapidamente o porquê. Porque eu não tenho nada contra essa opinião. Que... Eu quero entender qual é o teu conceito de coligação. Certo. Coligação é quando estão todos no governo, é isso? Sim. Pronto, ok. Eu gostava de ver uma coligação, mesmo uma coligação, como estava a dizer, com um contrato, em que os três partidos estavam juntos e explico-te o porquê. Porque primeiro, já se sabe que o PSD... é centralista, mas eu acho que também é importante haver uma visão centralista e não só à direita, ok? Acho que todos os partidos têm importância, mesmo, por exemplo, eu não concordo com 99% da esquerda, mas há coisas da esquerda que eu gosto, não é? Eu gosto que eles apoiem a parte da cultura, por exemplo, acho que é importante, não é? Um país tem que ter apoios para a cultura, portanto eu gosto que eles batam nessa tecla e acho que o país só vai evoluir quando nós aproveitarmos o melhor de todas as pessoas. É assim que as empresas evoluem, não é? É ir buscar pessoas que são boas em cada ramo, não é? E, portanto, se tu podes fazer um governo em que tens os liberais que dominam muito a parte económica e querem aplicar reformas, e as reformas que vocês falam, a parte da habitação, e que é, no fundo, económico, mas é económico-social, não é? Porque já sabemos que se houver um melhoramento económico no país, o social vai aumentar, não é? Vai melhorar, aliás. Está tudo interligado e os da esquerda não entendem isso. É muito complicado explicar-lhes que, não é? E para vocês deve ser um martírio tentar explicar à esquerda que se o país não cresce economicamente, socialmente também não cresce, não é? E não pode estar... Isto eu costumo dar este exemplo. O que a esquerda faz é, literalmente, se tu meteres dois cães... E eu estou a fazer uma analogia com cães, e nós até somos parecidos com os cães em muitas coisas, cheiramos um bocadinho menos, não é? Eles têm mais poder de sentem 40 ou 50 vezes o cheiro em relação a nós, mas, e entre outras diferenças, logicamente, mas é uma analogia, não estou a dizer que nós somos cães. Se nós pusermos dois cães, em que um dos cães, da mesma raça, igual, nasceram da mesma mãe, não têm problemas nenhuns, tudo ok, saudáveis. Se um cão nós damos comida todos os dias naquele sítio, e se o outro cão não damos comida e ele tem que procurar a comida dele, o outro cão nunca vai sair dali porque ele sabe que a certa hora vai aparecer ali comida e não se vai mexer. E é exatamente isso que a esquerda faz com os humanos, que é os subsídiozinhos, toma lá, e as pessoas não se viram para mais nada. E a vida deles torna-se isso. Enquanto o cão que tem que procurar a comida, ou seja, fazendo um paralelismo e sendo o cão à direita, vai procurar criar... E neste caso procurar onde é que há comida, onde é que eu vou arranjar comida para conseguir comer, não é? E portanto acho que era importante termos uma IEL para aplicar as reformas que vocês falam, e eu concordo, e bem, 99% das reformas que vocês fazem eu concordo com elas. Acho que era importante ter o Chega para ter alguém a partir pedra, lá está, não tanto na parte de... Porque lá está, mesmo o Chega nesta fase acho que está... É mais um partido de partir pedra, não é? Mas também não acho que seja obrigatório ter soluções já. Acho que primeiro é importante estar lá e depois é importante ter soluções. Mas acho que é importante haver um partido que faça este partido pedra e depois o PSD, porque tem muito mais experiência do que estes partidos novos, como o Chega e o IEL, não é? E a verdade é que é preciso experiência também para gerir um país, sim, não é? Sim, já se sabe. Ou seja, acho que era uma coligação bastante interessante e eu tenho quase a certeza que as pessoas de direita, quer sejam de IEL, quer sejam Chega, quer seja um PSD, muita gente iria gostar de ver isto. Claro que haviam outras que iriam ficar claro. Horrível, não queremos nada disso. E olhando para os dados também... Desculpa se me alonguei. Não, não, estás à vontade. Eu também já ouvi essa opinião de várias pessoas à direita, mas mesmo no centro-direita e na direita, vamos dizer assim, há várias opiniões e tu, quando olhas para os dados das sondagens, também vês isso. Porque, por exemplo, a IEL tem uma coisa... por um lado é boa, mas que também quer dizer que temos de trabalhar mais, que é, há muitas pessoas que nos colocam em segundo lugar, digamos assim. Está a perceber? Tipo, 15, 20% das pessoas diz, eu coloco este gajo em segundo lugar. Ou seja, PSD e depois IEL, é isso? Em muitos dos casos, sim. Ou Chega e IEL. Sim, mas, não, mas é, do que eu me lembro, é mais ou menos metade PSD e depois o resto está dividido, Chega, PS, etc. Foda-se, mas isso não... É pá, há pessoas... tem a ver com IEL. Não, mas há pessoas... Isso é estranho. Eu acho que há pessoas de centro, estás a ver, de centro, digamos assim, que umas vezes votam PS, outras vezes votam PSD, e que, efetivamente, pá, acham Chega, pá, não pode ser, muito extremista, etc, e que nos colocam, ok, se calhar prefiro estes gajos ao PSD, por exemplo. Estás a ver? É uma minoria, claro. Estamos a falar de valores baixos. E por isso é trabalho nosso explicar a essas pessoas porque é que a IEL seria melhor... na maioria dos casos, do que o PSD ou de outros partidos. O Chega tem uma coisa um bocado ao contrário, que para eles, em eleições, pelo menos agora no curto prazo é bom, eu diria que para soluções de acordos é pior, que é, tem uma base muito forte, há ali aqueles whatever, não sabemos se vai ser 10, 15 ou 20%, que é tipo, não, Chega, ponto. E depois os outros todos dizem Chega nunca. Ok? E é por isso que também esta decisão para o próprio PSD é muito difícil. Por um lado, como tu estavas a dizer... Olha que por acaso aí não concordo. Não, mas isto não é de concordar, isto é dos dados das sondagens. Que vale, claro, mas eu estou a dizer, em média têm sido mais ou menos constantes. É que eu acho, mas por isso é que as sondagens valem zero. Epá, valem zero. Assim, não valem zero, logicamente. É uma expressão. Sim, mas o que eu acho, obviamente, sondagens que tu... Deixa-me só dizer isto, acho que não é bem assim por uma razão. E eu não estou a defender o Chega, estou só simplesmente... Mas deixa-me só acabar o raciocínio, Tiago, é rápido, deixa-me só acabar o raciocínio muito rápido, que é, obviamente, quer dizer, há sondagens que tu vês, ok, esta empresa foi criada agora e está a fazer estes estudos, não sei o que, online, 300 entrevistas, ok, isso não conta para nada. Mas as sondagens das empresas a sérias e tu vês as tendências, isso conta para alguma coisa. Certo. E, efetivamente, isto é o que nos dizem os dados. Nós depois, obviamente, vivemos em pequenas bolhas sociais, cada um de nós, e por isso, se calhar, ouvimos todos uma opinião muito parecida e depois até ficamos, pô, como é que metade do país vota no PS? Onde é que estão estas pessoas? Mas as pessoas assistem. E, efetivamente, quando tu olhas para os dados, o que acontece é que há ali 75% das pessoas, mais ou menos, que dizem Chega, nunca, taxa de rejeição completa. Isso para o PSD, que é um partido que quer ser governo, e tu para seres governo convém mais ou menos teres metade do país, não é preciso estar a votar em ti, mas a apoiar-te, é muito difícil, porque aquelas pessoas do centro que eles precisam de ter rejeitam completamente o Chega, e isso para eles, eu diria taticamente, isso quer dizer, para nós não é problema, mas é problema para o PSD, é difícil de lidar com isso, porque ao mesmo tempo eles não podem estar a alienar completamente o Chega e os votos do Chega, por outro lado têm de mostrar às pessoas do centro, não é, que o Chega é o Chega, que está lá ao fundo, e que o PSD somos nós. E isso foi toda a estratégia do António Costa em 2022, e também vai ser a do Pedro Nuno Santos agora, quer dizer, o PSD para governar precisa destes gajos que são extremistas e daqueles que são radicais. Certo. E vocês que estão aqui no meio, assustem-se com isto. E por isso a estabilidade está aqui do nosso lado. Certo. E vai ser uma campanha de medo com isto, que vem destes dados, que é as pessoas que estão ali no meio, rejeitam completamente as sondagens. Há imensas empresas de sondagens, Tiago, e estes dados têm sido mais ou menos constantes. E foi assim que ele ganhou a campanha 22, o António Costa, e isso resultou. Foi uma campanha de medo a dizer... Pronto, então por isso é que eu estou a perguntar. Por isso é que ele vai repetir. De quem é que é a empresa das sondagens? Há várias empresas de sondagens, e os partidos também, além das sondagens públicas, depois os partidos também encomendam sondagens. Okay. E eu posso dizer que nós também já encomendámos, e os dados em tendência são mais ou menos iguais. E isso, taticamente, é isso que eles vão fazer, que é, nós precisamos destes eleitores do centro, vamos assustá-los dizendo que o PSD vai precisar destas pessoas. Sim, isso eu concordo contigo e tenho a certeza que eu acho que ele vai usar. Sim, é essa tática e acho que é uma tática que vai funcionar muito bem, principalmente para as pessoas mais velhas e que não se informam. Eu só estava ali a tentar falar quando estavas a dizer isso, porque essa ideia não é verdade. Quando estavas a dizer que, pelo menos aquilo que me rodeia, eu tenho recebido dezenas de mensagens agora que tenho estado mais dentro entre aspas, sim. De bolha de política comparada a ti, não é? Ou qualquer deputado, zero, não é? Gosto é de falar de política, mas eu tenho recebido muitas mensagens, ou mesmo pessoas amigas, que me dizem, olha, não sei se é de votar Chega ou IL. Muitas, dezenas. Portanto, essa dúvida existe. Mas imagina, eu percebo isso, mas ao mesmo tempo eu estava... Claro, mas o que eu estava a dizer é, isto são muito as nossas bolhas sociais. Percebes o que eu estou a dizer? Lógico. Eu às vezes estou com pessoas que me dizem, epá, não conheço ninguém. eu fico tipo estupefacto, claro. Não conheço ninguém que vote PS. Epá, está bem, mas efetivamente 40% do país votou no PS. Por isso, essas pessoas estão em algures, não é? É verdade, e eu se pensar bem também penso... Pá, devo conhecer uma outra pessoa que votou PS. Olha, aliás, a pessoa que conheço é uma tia-avó que teve no meu Natal, que é prima do Pedro Nuno Santos, por exemplo. Pronto. Mas houve prima de não sei quanto grau, porque é de São João da Madeira. Mas tu sabes que o país não é essa bolha social, não é? Certo, certo. Sim, até porque nós, pá, infelizmente, não temos tanto contacto com pessoas idosas, não é? Por exemplo. Sim, também. Não é? Claro que, pronto, não são só pessoas idosas que votam no PS, mas a questão é... Por exemplo... Mesmo a Iniciativa Liberal, ou um Chega, estes partidos um bocado mais à direita, e que antigamente, se calhar há 2 ou 3 anos, as pessoas diziam, esse da direita... Hoje em dia já não é muito tanto isso, sabes? Hoje em dia eu sinto que... eu digo-te, pessoal mais jovem, posso dizer que... Mas sabes o que é que eu também acho que ajuda? Não está todo, mas está uma grande maioria à direita. O pessoal de jovem de esquerda é pessoal... maioritariamente da parte artística e é engraçado aquilo que eu te ia dizer ao bocado que eu não disse quando estavas a dizer em termos de ideologia, tipo, não me revejo no Chega e não sei o quê, e nunca vamos coligar com eles, etc. E eu até te ia dizer, mas depois não quis interromper, que é um dos meus melhores amigos é completamente à esquerda, mas completamente, temos ideologias completamente diferentes, eu pudesse-me bater-lhe quando falamos de política, percebes? Que é o Luís. Claro, mas há uma coisa ou outra que certamente votariam os dois no mesmo sentido. Chegaste a ver a Forplay? Não cheguei, mas eu acho que sei quem é, porque uma vez tu apresentaste-me. Tens que ver a série, pronto. O realizador, que é dos meus melhores amigos, é de esquerda, e é assumidamente de esquerda. E nós em ideologias é tipo zero a ver um com o outro, mas somos dos melhores amigos, percebes? Mas o que eu ia dizer sobre isso dos jovens, que eu também acho que explica em parte, é... O facto do mundo hoje estar muito mais globalizado e tu tens internet e conseguires ver o que é que acontece noutros países e de haver Erasmus e das pessoas irem viajar, etc. Eu acho que isso muda um bocadinho o chip, porque antes foi toda aquela... Obviamente saímos de uma ditadura, felizmente, mas o país ficou ainda... Sociologicamente já era, eu diria, muito antiliberal, e a ditadura também, tu aceitas 40 anos de ditadura e só te mexeres no fim também significa alguma coisa. Mas vale tarde que nunca, não é? Sim, claro. E depois ficou ali muito sociologicamente de esquerda, porque era o contraponto que na altura levava à ditadura. Mas efetivamente, durante estes anos, quando as pessoas veem como é que outros países funcionam, quando vão, sei lá, à Holanda ou à Irlanda, e tipo alguém explica, o governo aqui é liberal. Estás a ver? Ok, estes gajos não são completamente doidos. Tipo, efetivamente... Há outros países a funcionar assim. Isso normaliza, percebes o que eu estou a dizer? Tipo, hoje, eu ontem estava a fazer essas contas, porque também me vai dar jeito para os debates, metade dos países da zona euro tem partidos liberais no governo, ou sozinhos, ou liderar, ou em coligação. Isso é uma coisa que dá contexto, percebes o que eu estou a dizer? Sim. Uma coisa é as pessoas verem, estes gajos estão... Não é, ou seja, não é à toa que esses países já têm... Exatamente. Tipo, partidos à direita. Eles não estão aqui a propor coisas completamente fora do comum e super radicais. Não, há outros países que inclusivamente são governados assim. E antes, eu acho que era muito mais difícil as pessoas também terem acesso à informação. Até porque já não havia internet, não é? Por isso tu há 30 anos... que sabias de política dos outros países era muito pouco e era de vez em quando pelos jornais e tal. Agora não. Eu consigo saber como é que funciona a saúde na Alemanha. Por exemplo, qualquer pessoa vai ao telefone e em 10 segundos percebe como é que funciona a saúde na Alemanha e percebe, ok, o que eles estão aqui a propor, afinal não é assim tão disparatado, faz-se noutros países. Uhum. E em parte, esse acesso à informação e essa globalização, eu acho que tem ajudado aqui nos votos dos mais novos a saírem da esquerda. Digamos assim. E depois também há uma parte importante, naquela comparação que estavas a fazer com o Chega. Depois também há outra bolha social, embora mais pequena, acho eu, que são aqueles jovens que são captados pelo Bloco de Esquerda, estás a ver? Porque, ou pelas causas sociais, ou sei lá, ou pela cannabis, ou porque o que for, estás a ver? Não, mas acontece. Tu defendes, achas que aquilo deve acontecer, vês que um partido defende aquilo e juntas-te ali, ponto. E que depois, vendo o que é que nós, em algumas coisas, defendemos parecido, digamos assim, começam a ler coisas sobre a economia. O Galamba devia ter dito que cita. Sim, sim. Mas ouve, eu também já recebi muitas mensagens de putos a dizer, olha, eu era de esquerda, comecei a ver as vossas coisas, comecei a perceber da economia, digamos assim, tipo, e acho que faz todo o sentido, vou votar em vocês. Epá, eu agora lembrei-me de fazer uma pergunta, mas eu acho que tu não me vais dizer-me que não queres responder. Eu vou fazer a pergunta na mesma. Se responderes, és o maior rei. Sim. Se não responderes, opá, eu fico na boa. Okay. Se tu tiver... é só, eu estou a dizer isso porque eu sei que podes ter repercussões e eu também não quero isso. Mas lá está, tipo, tu respondes se quiseres, meu. Eu acho que isto dava tipo um grande tipo reels. Se tivesses o poder, não é se tivesse o poder, é, ok, vou-te fazer assim então. Diz-me 3 deputados, só respondes se quiseres. Diz-me 3 deputados que tu achas que fumam umas berlaitadas. não precisas responder. Pá, não faço ideia. Imagina, há um que nós sabemos, não é? Que é o Galamba, pronto. O Galamba está respondido. Há um que nós sabemos. Que fumou o seu piquinho à noite. Já te respondi um terço, não faço ideia. Opa, mas imagina, se tivesses que olhar para a cara deles e dizer, opá, eu acho que eles fumam uma ervita. Tipo, quem é que tu dirias que poderia fumar uma ervita? Porque há deputados que fumam erva e não tem mal nenhum. É isso, tipo, eu acho que não tem mal nenhum. Não tem mal nenhum porque é para consumo próprio, já se sabe. Sim, sim. Ainda ontem o... Não sei quando é que... Agora era líder de dizer, olha, eu fumo. Ainda ontem... Não fumo, mas tipo, já fumei isso. Não, acho que não tem todos nós problema já fumamos, nenhum claro sim, em dizer claro isso, não é? E efetivamente... Pá, ainda ontem o Ricardo Araújo Pereira fumou na televisão, não sei se viste em direto. A sério? Se calhar não era mesmo. Não, era. Era mesmo? A sério, meu? Depois tens de ver isso. Isso é lindo, meu. Não, só apenas a de esquerda. Foi porque a JS fez um vídeo... A Juventude Socialista fez um vídeo a dizer que o maior desejo para 2024 era a legalização da cannabis. Pá, ele estava a gozar com isso, a dizer okay. Os jovens não é mais habitação, não é mais salários, é fumar uma planta. Exato. E ele estava basicamente a gozar com isso. Mas eu acho que, isto para concluir o argumento, que é efetivamente... Gostei da forma que ele se desviou à pergunta. Boa. Não, pá, já te respondi um terço. Pá. Sim, pronto, está respondido um terço. É o que eu estou a dizer, eu não te quero pôr em trabalho, logicamente. Eu acho que efetivamente há pessoas que acham que são de esquerda ou começaram a ser de esquerda na faculdade e em que é possível converter. Sim, eu acho que a ordem natural das coisas bem explicadas as coisas, as pessoas também começam a trabalhar, que faz logo diferença. Isso é a mensagem que eu mais recebo, que é, comecei a trabalhar e agora percebo o porquê. O que é que vocês andavam a dizer? O que é que a malta mais à direita defende? Sim. E depois lá está, é aquilo que eu estava a dizer há pouco, que é, não é porque uma pessoa é de direita que não deixa de ter preocupação sensibilidades sociais, claro. Social, a questão é que nós percebemos, acho eu, que efetivamente é preciso aumentar o bolo, não é? Tu só consegues redistribuir mais bolo se fizeres aumentar o bolo, e se nós aumentarmos o bolo até vamos poder distribuir mais, claro. E o que nós não temos nada contra os pobres. Nós queremos efetivamente acabar com a pobreza, não é? Mas para isso é preciso aumentar a riqueza. Para isso é preciso construir fornos. E para construir os fornos é preciso tempo e dinheiro também, não é? É preciso aumentar a riqueza e é preciso criar condições para isso. Se calhar é preciso estar um ano sem comer para se ter o forno para depois comer melhor. Sim, acho que já não estamos nessa fase de desenvolvimento, felizmente. Não, isto é uma analogia. Não, eu percebo a analogia que estás a fazer, claro. Não, um ano sem comer, literalmente. Claro, é. Eu percebi a analogia que estás a fazer. O cintinho em algumas coisas. É só para não seres cortado fora do contexto. Também se cortarem, estão à vontade. Mas basicamente... Cortem fora do contexto, por favor. Mas eu estava a dar esse exemplo no outro dia e depois até estava lá muito pessoal de esquerda a debater e até economistas, etc. Que é, efetivamente, quando eu nasci, pá, há 30 anos, Portugal e a Irlanda estavam no mesmo nível de desenvolvimento. Uhum. Okay? Hoje a Irlanda é um dos países mais desenvolvidos da Europa. Portugal, o Google está lá. Várias estão lá. Portugal continua a ser dos países mais atrasados da Europa. Uhum. E efetivamente estavam a dizer, mas a Irlanda tem uma percentagem de pobreza muito parecida com a de Portugal. Mas a questão é que ser pobre na Irlanda não é a mesma coisa que ser pobre em Portugal. Porque se tu seres pobre em Portugal, estás a ganhar 550 euros. Para seres considerado pobre lá, estás a ganhar quase 1.500. E por isso, é estes padrões que depois é preciso analisar. Porque à medida que a sociedade se desenvolve, o nível de pobreza, digamos assim, também vai subindo, não é? Aquilo que tu consideras ser pobre vai subindo. E hoje um pobre na Irlanda é alguém que é de classe média em Portugal. Uhum. Olha, vou pegar nisso que estás a dizer, porque nós esquecemos-nos há pouco de colmatar o tema da classe média quase já não existir. Yeah. Vamos retomar aí, porque estávamos a dizer, e concordamos também os dois, que quase já não existe classe média. Nós, se fizermos bem as contas, alguém para ser classe média hoje em dia tem que ganhar mais de 2.000 euros. Não vejo menos. Alguém que ganhe 2.000 euros brutos... Não estou a falar brutos. Ok, mas deixa-me dizer-te, alguém que ganhe 2.000 euros brutos está nos 15% de pessoas que ganham mais do país. Pronto, eu sei que é ridículo. Só para veres o nível de baixos salários que o PS deixou. Uma pessoa... Isto depois já se sabe que isto já é quase filosofia. O que é um pobre e o que é um rico, mas vamos lá ver. Não, mas uma pessoa pegas em renda, pegas em luz, pegas em água. 1.200 euros, que é um salário para Portugal bom. Sim, é um salário médio. Limpos. Limpos é maior que o médio, então. Pronto, sim. Portanto, 1.200 euros limpos já é um salário bom. Mas vamos lá ver, então. Se for um casal que ganha os dois o mesmo, são 2.400 euros. Pagam 1.000 euros de renda, porque nunca vão pagar menos do que isso, como as coisas estão. Porque as pessoas têm filhos também. Certo. E eu dou o exemplo de um casal amigo, que não vou dizer o nome, logicamente, sim, que se ganha estes valores. Portanto, são 1.000 euros para renda, 600 ou 700 euros para alimentação, depois mais os descontos que se tem que pagar ao Estado, etc. Seguranças sociais, essas coisas todas. Chegas ao final do mês, tu não consegues poupar dinheiro. Portanto, mas atenção, poupar ninguém consegue. Não, já nem vou poupar, já era tipo, quase nada. Já era um flex. Poupar já é um flex. Não podes, por exemplo, ir jantar com os teus filhos e gastar 100 euros no jantar. Impossível. E 100 euros não é muito. Porque são 4 pessoas, 2 filhos e um casal. Sim, sim. Tu gastas 25 euros a jantar praticamente. Aliás, era bom teres um sítio. Sim, hoje esse é o preço. É difícil comer num restaurante bom, claro. Tipo, quer dizer, agora vão-me dizer que há bué de restaurantes. Eu estou a dizer um restaurante tipo mais fancy, assim, se quiseres ir, não podes ir, não, tipo, com esse salário. Tu hoje vais, quer dizer, ao centro de Lisboa, do Porto, e obviamente e custa 60, tudo 20... 70 euros num jantar, tipo, pronto. É difícil. Ou seja, não junta dinheiro, mas nem sequer consegue jantar fora, ou seja, está ali tudo contadinho, portanto, certo. Isto não é ser pobre? Claro que é. Estão a ser pobre, mas pagás as coisas que tens a pagar. Mas isso é uma das coisas e não que chateia muito dizer, mas isto é que é verdade, e é preciso também as pessoas perceberem isso. O país é fantástico, tem sol. Eu acho que se não tivesse sol isto já tinha mudado há muito mais tempo, porque o bom tempo vai ajudando, mas o país é pobre. Pois, deixa-me só dizer isto muito rapidamente, e desculpa interromper, que é, o nosso conceito de pobre é um... Pode ser diferente para toda a gente, já se sabe. Mas eu acho que as pessoas, quando imaginam pobre, imaginam alguém tipo todo roto, que não tem dinheiro, não sei o quê. Sem tipo, abrigo, etc. Exatamente. Isso é um sem-abrigo, é isso. É que há essas diferenças. Não vamos comparar uma pessoa pobre... Sim, isso é extrema pobreza, não é isso que estamos a falar. Uma pessoa que não tem dinheiro no banco, não tem nada no banco a não ser para as suas necessidades e acaba, e que não pode, e que está presa de poder fazer certas coisas que gostaria de fazer, é uma pessoa pobre. Portanto, nós vivemos num país pobre. Sim, porque a maior parte das pessoas são pobres, efetivamente. E mesmo em relação a isso, há obviamente, e isso também podemos falar depois, há obviamente pessoas que estão a receber subsídios que não devem, mas há também apoios sociais que são importantes. E hoje nós temos 40% das pessoas, quase metade, 40% das pessoas, antes de receber qualquer apoio do Estado, está em pobreza. E depois há metade dessas pessoas, mais ou menos 20%, que sai... Quando recebe esses apoios sociais do Estado, sai desse nível de pobreza. Pobreza extrema, vá. Não é pobreza extrema, depois tens vários indicadores de pobreza. Okay. Mas basicamente, antes de transferências sociais, tens 4 em cada 10 pessoas a precisar mesmo de ajuda para viver. Uhum. E depois dás essa ajuda e metade delas consegue sair, digamos assim, mas a outra metade ainda é pobre e ainda precisa de ajuda. Eu acho que... imagina... Claro que nós podemos dizer, o país podia se desenvolver muito e os números, por aquilo que estávamos a falar há bocado, continuarem iguais. Mas o nível de pobreza já não seria o de hoje. Teríamos a falar de níveis de pobreza muito acima, que era isso que eu estava a dizer há bocado, que ser pobre aqui não é o mesmo que ser pobre na Irlanda, ou na Holanda, ou na Alemanha. E por isso, efetivamente, a grande prioridade, eu diria para nós, mas sobretudo para mim, é o crescimento económico. Ponto. Tipo, porque tudo o resto tem que ver com isso. As pessoas, obviamente que as rendas aumentaram bastante e os juros também aumentaram. Não foram as rendas, foi tudo. Sim, e tudo com a inflação também aumentou bastante. Se tudo aumentou, é lógico que as rendas vão aumentar, não é? Sim, mas o que eu estou a dizer neste ponto é o crescimento económico está na base de tudo, porque tu só vais ter melhores salários, só vais ter mais poder de compra para o supermercado, só vais conseguir pagar a tua casa com mais facilidade, etc. Se tiveres salários muito mais altos. Ponto. Mas para ter salários mais altos as empresas têm que conseguir pagar. Sim, é preciso fazer crescer a economia, claro, ao início, e é preciso atrair fiscalmente também capital de fora para ficar a criar emprego e investimento, porque a nossa estrutura de capital e de economia não é muito boa, é verdade. Aquilo que estávamos a falar há bocado, isto é muitos restaurantes e cabeleireiros. Sabes como é que está o nosso sistema económico? Está como às costas do Pedro Nuno Santos, presas, como estávamos a dizer há bocado. Porquê? Porque um país... que economicamente está desenvolvido, o que é que acontece? O dinheiro circula e roda de uns para os outros. O que é que acontece nos países do terceiro mundo, que Portugal já quase é um, é que o dinheiro está preso, o dinheiro está ali, as pessoas recebem os 800 ou os 1000 euritos ali, pagam isto, pagam aquilo, e não roda, não é? Não roda. Sim, e depois sobre isto o Estado vai ganhar metade. E portanto... Tu num país como... Já sabe que os Estados Unidos têm muitos defeitos e há outros países que têm defeitos, mas economicamente os Estados Unidos são muito desenvolvidos. Porque o dinheiro... eu vou dizer uma expressão, e é a expressão que eu digo, que sempre que vou aos Estados Unidos, eu digo isto quando chego cá. As pessoas lá parece que mandam o dinheiro à merda. É verdade. Tu vês o dinheiro a circular tipo... É incrível. No outro dia li um livro bastante engraçado, era sobre dopamina, mas depois tinha lá umas páginas muito interessantes sobre os Estados Unidos e que falava disso, dessa diferença cultural, não é, entre os Estados Unidos e a Europa, e isso vê-se muito porque os Estados Unidos, a comparar com a Europa está a ficar para trás em tudo em termos de inovação. A Europa é a campeã da regulação. A Europa é a campeã da regulação. Sim. Isto não são eleições europeias, mas deixa-me só falar 5 minutos sobre isto. A Europa é a campeã da regulação e está a ser ultrapassada não só pelos Estados Unidos, mas também pela Ásia. E da imigração. Podemos falar disso também. Mas basicamente nos Estados Unidos há muito mais a cultura de arriscar, não é? Como tu sabes. E em todos aquilo para citava lá vários estudos e também sondagens, e era muito interessante ver que a maioria das pessoas na Europa preferia ser empregada e a maioria das pessoas nos Estados Unidos preferia começar a ser o seu próprio empregador, digamos assim. E isso é muito interessante. Isso é muito interessante, essa diferença cultural. Depois reflete-se no resto, porque eles lá não só têm acesso mais fácil a capital, como também os investidores, como têm essa cultura de menos aversão ao risco, investem em projetos, de 2, 3 putos, começaram aqui uma startup, completamente decidido, investir. Enquanto na Europa os investidores preferem coisas mais estáveis. E depois, agora falando de imigração muito rápida, aquilo, por acaso depois citava um outro estudo engraçado, que era um bocadinho feito de bola de neve, que era os Estados Unidos são uma nação de imigrantes, sempre foram. Irlanda, italianos, agora pessoas de todo o mundo, os CEOs das tecnológicas agora são todos indianos, etc. E aquilo tinha um ponto... E eu sou novo do Caranças, pá. E aquilo tinha um ponto interessante, que é que eles diziam que pessoas que emigram, basicamente do seu país, tinham uma variação qualquer de um gene que produziam mais dopamina, por isso tinham menos aversão ao risco. E emigravam, iam para os Estados Unidos, porque também era esse sonho americano e o país onde há mais essa hipótese de arriscar e conseguir, e depois aquilo era bola de neve, porque tu estás a levar as pessoas que já têm esses níveis mais de arriscar para ali, para produzir ali, para passar isso aos seus filhos, e é uma bola de neve que estás a tirar de outros países e a pôr tudo ali. Mas não é só isso. Isto achei interessante, não sei se... É interessante e faz sentido, mas não é só isso, ainda acrescento que... e não é essas pessoas que têm essa vontade de fazer mais, é o facto de quando tu és imigrante, chegas lá tão mal, estás a ver, que... tu queres à força toda, tipo, melhorar, estás a ver? Sim, mas imagina, acho que há casos e casos, por exemplo, a Europa tem um problema também nisto da inovação, que é, pá, estes mega engenheiros muito bons, etc., que é pessoal que não vive mal e não está mal, vai para os Estados Unidos. E por isso, claro que aí também é uma parte cultural, e mesmo os que ficam, que é outro problema, estão cá, mas estão a trabalhar para empresas americanas. E por isso é que tudo o que é inteligência artificial, etc., nós estamos a ficar para trás. A Europa está toda contente porque passou o... Isso acontece com passou a regulação. Fixe. Os nossos developers, os nossos programadores, eu não sei dizer uma percentagem, mas uma boa fatia do bolo dos nossos developers trabalha para empresas de fora. Sim, sim. Não, e vive cá. Tu só não tens mais imigração por isso. Porque desde a pandemia há muito trabalho remoto e por isso as pessoas estão cá, mas a trabalhar para fora, senão ainda tinhas mais a imigração. Porque essas é que estão bem. Sim, essas é que estão bem, porque estão no país delas. Estão ao sol, a receber mais e a pagar menos. Exatamente. Mas ouve, isso é um problema real, sobretudo para Portugal, porque cada pessoa, nós por ano, há para aí 70, 80 mil pessoas que emigram. Dessas 70, 80 mil, mais ou menos 20 mil são licenciados. Cada pessoa dessas custou-nos, contribuintes que pagámos a educação, só em educação, mais ou menos 100 mil euros. Meu Deus, 100 mil euros? Sim. 100 mil euros por pessoa. Vida, ok? Porque, pá, o miúdo entrou para o primeiro ano e saiu na faculdade. Né? Saiu no fim da faculdade, no caso destes licenciados. 100 mil euros. Mas isso se for sempre em público. Sim, isso se for sempre em público, claro, mas a grande maioria está no público. Certo. Vezes 20 mil euros, todos os anos. Olha, só para dizer que, por acaso, estudei sempre no público, menos na faculdade. Menos na faculdade. Portanto, se calhar eu gastei tipo 70 mil euros. Está bem, mas tu estás cá. Sim, mais barato. Mas tu estás cá. Certo. Estás a ver? Já dei muito mais do que isso. Pronto, mas estás a pessoa que eu estou a dizer. 100 mil euros vezes 20 mil. Pá. É muito dinheiro. É muito dinheiro todos os anos que é completamente desperdiçado. Tipo, estas pessoas estão a ir para fora. Nunca tinha pensado dessa forma, mas faz todo sentido, sim. Não, porque tens custos associados. Nós todos os anos estamos... Tens de pagar a escola, os professores, as refeições, etc. Nós todos os anos estamos a perder milhares de milhões com as pessoas que estão a sair. E pior do que isso, não só foi investimento perdido, digamos assim, elas não estão a contribuir para a segurança social cá, não estão a criar emprego cá, não estão a pagar impostos cá, não estão a ter filhos cá, estão a ter noutros países. Isto é tudo dinheiro que está a sair. Certo? Ou a deixar de entrar. Sim, neste caso a deixar de entrar e pronto, e eles a produzir noutro sítio. E hoje Portugal é top 10 do mundo em porcentagem de imigração. Nós temos 20 e qualquer coisa por cento da população imigrada. Top 10 do mundo, tu olhas para a lista e são só países que tiveram guerras, praticamente, é que estão à nossa frente. Há lá uma exceção à outra. Efetivamente, eu acho que isso é um dos principais problemas também para aquela parte do crescimento, porque as pessoas que se licenciam, que são qualificadas, etc., estão a ir produzir crescimento económico para outros países. Porque são inteligentes. É pá, claro, não estou a dizer que a culpa delas, não é? Se tens esta economia aqui de baixos salários, etc., e de impostos altos... Ele ia dizer de merda, mas arrependeu-se. Já ia dizer várias vezes e, exato, e parei. Pá, as pessoas saem e por isso nós temos também de criar condições para que elas regressem e nesse sentido o governo, a maioria das coisas, acho que não fez nada bem, mas houve uma ou duas que fez bem. E aquilo do IRS regressar, que é um grande benefício fiscal para as pessoas voltarem, eu até que concordo, se bem que depois isso pá, não basta para uma série de pessoas, que há outras condições que são precisas. Mas isso é um dos maiores problemas. E depois acontece, obviamente, que nós estamos a ter imigração e que para substituir estas pessoas de alguma forma é preciso, mas que não têm o mesmo nível de qualificação. Certo. E isso, economicamente, também é um problema... É um problema grande. Certo, porque pagaste 100 mil euros por pessoa, yeah. Pessoas formadas, e depois entram pessoas que não são formadas. Certo. Portanto, é um downgrade, no fundo. É. Não estamos a ser xenófobos a dizer, só porque vieram daqueles países. Não são formadas e a formação custa de dinheiro. Claro, eu acho que as pessoas percebem completamente isso. Aliás, no outro dia saiu um dado a dizer que os imigrantes estavam a dar lucro à segurança social, estavam a produzir, etc. É a tanga que o PS quer que se saiba, porque depois tens que ver os custos todos associados, não é? Sim, mas eu acho que eu não faço ideia, não li. Isso é como a Uber, fatura muitos bilhões, mas quantos é que gastam mais do que o que faturam, meus amigos? Certo, mas aquilo supostamente já era tendo essas contas, mas eu não li o relatório, mas eu até dou de barato que aquilo, pelo menos agora no curto prazo, possa estar a acontecer. A questão é que o valor acrescentado às atividades não tem nada a ver, porque É verdade, nós precisamos de muitas daquelas pessoas para a construção, para os restaurantes, etc., para as entregas, etc., mas nós estamos a exportar pessoas muito mais qualificadas, não é? E depois, efetivamente, isso é um problema, mas também só criando condições para as pessoas não emigrarem é que isso fica resolvido. Lógico. É. O problema é que isso vai demorar muitos anos. Vai, claro. E se continuarmos à esquerda vai demorar centenas de anos. Ainda vai demorar mais. Mas eu, na senda de não querer prometer nada em troca de votos, sou muito realista e acho que Portugal pode ser um dos melhores países da Europa, mas precisa aí de uns 20 anos no mínimo de reformas. É isto. Tipo, nenhum governo vai resolver tudo em 4 anos. Claro, impossível. Completamente impossível. Mas isso é o problema, de serem 4 anos só. É que para muita gente... Vão pensar que é muito tempo, mas a verdade é que é pouco tempo para reestruturar, não é? Não, e depois tu não consegues fazer as reformas todas ao mesmo tempo. Certo. É? Isto se pensarmos bem, e fazendo uma analogia, não há nenhum treinador que chegue para reformular uma equipa e que seja campeão logo, não é? Nós vemos, eu não sei se tu és portista ou não, se não és devias, eu sou portista e vejo, pronto, o Porto agora não tem estado bem, mas o Sérgio Conceição, quando entrou no Porto, o Porto estava de rastos e ele conseguiu reestruturar, demorou o seu tempo, não é? E é um clube que teve nos últimos 30 anos a ganhar praticamente tudo, que agora já não está como estava e está a precisar de uma reestruturação, é normal, não é? Claro. Pronto. E vai demorar o seu tempo a reestruturar para ser o Porto que é. Sabes que o Vilas Boas vai usar este clipe agora? Se calhar, não sei, é possível. É possível. Olha, isso é que era um debate bom para fazer antes das eleições do Porto. A ter o Vilas Boas, não é? Era interessante. Não, pá, é o Porto, é qualquer clube, um governo, é qualquer empresa, enfim, precisas de tempo para o fazer e tive pena, e isso digo abertamente, tive pena na altura do Passos Coelho, porque pá, eu até tenho pena do homem, que ele envelheceu, coitado. Ele tentou, mas depois já sabemos que a máquina do PS não brinca, não é? E a questão, há outra questão, que é, há muitas destas reformas que é preciso fazer, que são impopulares. Sabes o que eu quero dizer? É isso, é muito complicado. É o que era como eu estava a dizer há pouco, não é? Tu queres, não é possível explicar certas coisas para as pessoas entenderem facilmente isso. Certo. E vais cair no impopular. E a questão é, tu vais ter eleições, percebes? A seguir tu tens eleições, por isso das duas uma. Então porque é que tu não és tipo popular, dizes coisas tipo que as pessoas gostam de ouvir e depois aplicas aquilo que realmente queres? Porque é que não fazes isso? Mas mesmo a seguir, é isso que eu estou a dizer, em 4 anos dá para fazer muita coisa, mas dá para fazer tudo. E tu vais ter eleições. Não é? Uhum. E acho que foi um bocadinho isso que aconteceu ao Passos Coelho também, que é, efetivamente, ou tu tens uma grande comunicação, e isso o PS tem, e consegues equilibrar, ok, estas reformas algumas são impopulares, mas vais fazendo aqui outras coisas e vais gerindo e fazes esse equilíbrio, ou então se tu fores direto, fizeres só as reformas e tiveres uma má comunicação, nas eleições a seguir já foste e já não consegues continuar as reformas. Certo. E agora levamos com 9 anos de nada. Tens que contrabalançar, não é? Ou seja, as tuas reformas com um marketing, vou-lhe chamar assim, não é? Porque vocês têm essa luta. Sim, é difícil. Isso é uma cena que... Não, isso é uma cena diária para todos os políticos. Mas isso é uma cena que me faz muita confusão, e eu já tinha falado disso noutro... Foi com a Rita Matias até, que é o facto destes clubismos que existe. E, pá, olha, diz-me, Bernardo, quanto... Dos 4 anos de eleição, sim, na verdade, e sendo o mais verdadeiro possível, quantos meses é que tu achas que... Ou seja, dos 4... Não estou a dizer que é seguidos, ok? Imagina, se tu tivesses que dar um número, uma percentagem de 0 a 100, em que tu dizes, olha, Tiago, do nosso tempo, do nosso partido e dos outros, não é? Dos partidos no geral, o partido gasta 70% para o país, 30% para eleições, qual era a percentagem que tu dirias? Eu sei que é ingrato, pensa só, tipo, é só isso, à toa, não sim, é um número certo, é impossível saber isso. Claro, e não é só isso, eu acho que essa pergunta depois também depende muito da condição em cada partido está, porque uma coisa é seres um partido de governo, ou um partido que já existe, outra coisa é seres um partido de oposição, novo, ou um partido de oposição, no nosso caso também novo que se está a estabelecer, etc. Mas eu diria que isso é quase uma coisa, tipo, não é uma porcentagem, isso é o dia-a-dia e tu tens de fazer esse equilíbrio entre, por um lado, ter um partido a funcionar, porque tu precisas do partido a funcionar para expor as tuas ideias, por outro lado, expor as tuas ideias para o país, mas sempre tendo em conta toda esta parte de comunicação que é preciso ter, que é, será que as pessoas vão entender isto ou não? E como é que eu posso explicar de modo... Então, num dia, Tu percebes? Trabalhas quanto para o país, porque não deixas de estar a trabalhar para o país, e quanto é que trabalhas para o partido? Percebes onde é que eu estou a chegar? Não, imagina, se for no sentido de fazer coisas para o partido, digamos assim, depende se tu és dirigente do partido ou não. No meu caso, eu sou, por isso, pá, não sei, diria que um dia na Assembleia, sim, deve ser, pá, aí 1 hora para o partido e o resto do tempo todo dia na Assembleia, por isso. Ou seja, tipo, mas imagina, eu depois posso... Tudo isso é muito... As linhas são muito tenues, porque imagina, eu saio da Assembleia, se me convidarem para ir falar alguma coisa à televisão, quer dizer, estou a falar em nome do partido e estou a vender o partido, não é? Isso não é trabalho parlamentar. Se eu tiver uma reunião na direção do partido, à noite, isso é trabalho para o partido, não é trabalho, como tu estavas a dizer, para o país, digamos assim. Ah, mas também há muito trabalho. Sim, não deixa de ser para o país se for uma reunião do partido, porque pode ser para apresentar alguma coisa para o país. Não é isso, é por que aí. As linhas não são assim tão fáceis. Por isso é que eu estava a dizer, opá, dizes um número aleatório, olha, se tivesses que pensar, opá, 95, sim, 95, sim, 5, estás a ver? Não sei, estava a dizer à toa, mas se não consegues dizer, tudo bem. Não é porque como é que eu vou te explicar? Há pessoas que não, isto depende da função das pessoas. Há pessoas que a responsabilidade no partido é organizar eventos do partido, pronto. Isso, essas pessoas conseguem fazer essa distinção. A minha parte no partido é política, por isso está muito ligada com o meu trabalho parlamentar. Tu não achas que... Eu acho que isto está tudo trocado, pode ser o mais honesto possível. Eu acho que um político é um bicho, desculpa, Bernardo, não é? Porque é um bicho também. Não é isso, eu acho que o político é... Ou seja, o político é um bicho que tem que conseguir captar a atenção das pessoas para votar no partido dele, mas depois também tem que conseguir pensar em reformas e mudança e melhorar o país, não é? Mas ou piorar, não é? Que é o caso do PS, pronto, também é aquilo que eles pensam, não devem pensar, aliás não pensam, pronto. Mas a verdade é que, diz-me quantos políticos é que trabalham, ou seja, por exemplo, quantos ministros é que trabalham na área que eles se formaram? Ah, certo, isso aí não sei, não faço ideia, mas claro que há casos, quer dizer, Pedro Nuno acho que não tinha nada a ver com a habitação ou com a infraestrutura. Pronto, então agora explica-me porque é que uma pessoa que não tem nada a ver com a habitação, que nunca estudou o tema, como é que é ministro da habitação? Explica-me isso. Não seria muito mais fácil contratar uma pessoa que fosse máquina, nem que tivesses que ir buscar lá outro país e dizer assim, olha, tens aqui 1 milhão de euros por ano. Ah, estou-me a cagar, se é 1 milhão para o país não é nada, não é nada. Se aquele gajo nos resolver o problema da habitação, claro, e nos fizer ganhar muito mais, vais buscar. O problema é que eu acho que o país não tem que ser gerido por políticos, desculpa, não tem. Os políticos é que têm que saber pôr as pessoas certas à frente dos ramos que nós temos que melhorar. E isto não avança, porque repara, tu numa empresa, tu não pões uma pessoa que é boa em joalharia a tratar de contabilidade. Portanto, se não fazes isso numa empresa, porque é que tu fazes isso no nosso país? Estás a perceber? Isto é tão grave, meu, tão grave. Eu no outro dia também estava a ter essa conversa. Eu acho que é um equilíbrio que é preciso fazer, porque há uma parte quase de tecnocracia, digamos assim, que tu sabes, ok, este gajo é muito bom tecnicamente, este gajo é especialista nisto, temos de pôr este gajo aqui. Por outro lado, também há uma parte que eu acho que é importante de legitimidade democrática, digamos assim. E eu acho que o equilíbrio está algures no meio disso. Tipo, a mim convém, acho eu, que a pessoa perceba do tema, mas a pessoa também não tem de ser a maior especialista no tema. Tem a ter uma equipa de especialistas no tema que ela consiga coordenar bem. Por outro lado, há aqui um segundo nível, que é, eu acho que há efetivamente muitas funções onde não devia estar ninguém, porque o Estado nem sequer devia estar. Ok? E isso, para mim, por exemplo, vários, posso-te falar, por exemplo, de tudo o que tem a ver com transportes, que o Pedro Nuno tinha essa pasta. Eu acho que o Estado tem um papel em garantir que existe infraestrutura. Okay? Nós precisamos de uma linha de comboio que permita alta velocidade. Okay? O Estado, nem precisa de ser o Estado, pode ser o Estado em parceria com privados, trata de construir ou de mudar a linha caso ela já exista. Garante a infraestrutura. A operação em si são empresas privadas a fazer. Ponto. Eu não preciso que o Pedro Nuno Santos esteja a dar indicações a uma empresa pública, que é a CP, para operar uma linha de comboio. Se há empresas privadas na Europa a fazer comboio, nós também vamos ter empresas privadas a operar comboios em Portugal. Ponto. Nem o Pedro Nuno Santos, que obviamente não é especialista em comboios, nem outras pessoas mesmo que sejam especialistas em comboios, têm de estar a gerir uma empresa pública aqui. Pode haver concorrência, ponto. É um mercado onde há concorrência. E por isso há uma série de funções e de sítios onde o Estado está que eu acho que nem deveríamos ter essa discussão de a pessoa tem de ser especialista ou não, porque nem sequer deveria estar. Percebes o que eu estou a dizer? E há exemplos. Isto é um exemplo mais macro, não é? Como a TAP dentro dos transportes também seria um exemplo. Mesmo a nível dos barcos que fazem travessias, isso, sobretudo de Setúbal para Lisboa, também é um fator. A mesma coisa. O que estás a dizer é que o país tem que garantir que há infraestruturas, seja transportes ou de outras áreas. Não tem que estar envolvido. E depois tens as empresas privadas a competir. O que tu podes fazer é, para casos excepcionais em que achas que tem de haver serviço público e as empresas privadas não há, contratualizares com uma delas a dizer eu pago-te X e tu operas-me aqui. Eu explico muito rápido. Os Correios, os CTT, foram privatizados. Há efetivamente aldeias no meio do nada onde se calhar não é rentável a nenhuma empresa privada ir lá dar correio. Ok, o Estado faz um contrato com o CTT ou com quem for a dizer nós pagamos-te isto e tu entregas aqui. Ponto. Okay? Não é preciso haver uma empresa pública de correios, não é preciso haver uma empresa pública de venda de imóveis, como também há, não é preciso haver uma empresa de comboios. E há N empresas públicas assim. E por isso, não é preciso. Ponto. E é só... Só casa duas coisas. É, destruição de mercado. Tu basicamente estás a... Não deixas nenhuma empresa privada vir e ter melhores preços. Em alguns casos, mesmo que deixes, estás a destruir a concorrência. E noutros casos, basicamente aquilo é para dar cargos. É para dar cargos a amigos e a pessoas do partido. O melhor exemplo que eu tenho agora recente para dar de liberalismo, digamos assim, em Portugal, foi em 2019. Os autocarros foram liberalizados em Portugal. Tu antes só tinhas uma empresa, só podia estar essa empresa. Em 2019 mudou, acho que foi por imposição europeia, penso eu. E a partir daí, qualquer empresa pode atuar, pode definir as suas rotas, quer ir daqui para ali, pode definir as horas a que quer. Pá, para mim parece-me perfeitamente normal. Mas não era assim, não podias. Desde aí, tu tens, Flixbus e outras entraram, tu tens muito mais rotas, tens preços mais baixos. Tipo, eu ontem vi, a CP estava a 30 e tal euros Lisboa-Porto, Flixbus havia imensas horas com preços diferentes, havia viagens a 5, 6 euros. Estás a ver? Tipo, e essa concorrência, abrir o mercado, permitir empresas virem, criarem outras rotas onde antes nem sequer existia, foi melhor para as pessoas, foi melhor para a economia, neste caso até baixou os preços, e é isso que nós precisamos de fazer. Para tudo o que é setor que ainda está protegido, temos de fazer o mesmo. E agora dei o caso dos comboios porque apanhei ontem um comboio e me lembrei disto. Mas é impossível, estás em Portugal, Lisboa-Porto demora 3 horas e tal de comboio, meu. 3 horas e tal. 3 horas, 3 horas. 2 horas e 50, 3 horas um alfa. Se for intercidades, demora 3 horas e 40. Mas mais ou menos com atraso e tal, ainda ontem demorei 3 horas. 3 horas fazes às vezes metade da Europa, em alguns países, meu. Passas em 4 ou 5 países de... Percebes o que eu estou a dizer? Não podes demorar 3 horas de comboio. E mais do que isso é... Tu tens imensos distritos que nem sequer têm ligação de comboio. Certo. Só isso. E aí sim, o Estado deve atuar e criar infraestrutura. Mas a partir daí, em cima disso, operam as empresas que quiserem. E isso também muda a economia toda. Claro, porque uma coisa é tu demorares. Se eu viver em Coimbra e demorar meia hora a chegar ao Porto, eu se calhar posso ter um trabalho no Porto, mas viver em Coimbra. Certo. Em vez de me estar a mudar para o Porto e viver no Porto. Tipo, tudo isso muda a economia de um país. E aí é mais um exemplo onde o Pedro Nuno também falou muito e não fez nada. Muito bem. Olha, Bernardo, foi um gosto ter-te aqui. Obrigado. Obrigado. Agradecer à Solverde.pt por ser o patrocinador principal e a Prozis também. Os links estão na descrição. Obrigado, Bernardo. Obrigado. Um beijinho, um abraço e até à próxima. Até dia 10. Até dia 10.